Aqui no escritório, por favor. Sim, senhora. Olha, eu não sei onde é que eu estava com a cabeça quando inventei essa história de festa de casamento, sabe? Agora você reclama? Eu te avisei. E o pior que já começou com mais uma das suas mentiras. Querida, titia, eu não minto. Eu, hein? Não mente. Você pode enganar qualquer um, menos a mim. Sou sua tia. Mente. Mente muito. E o que é pior, você quando começa a mentir... Começa a coçar a orelha assim, ó, que nem um maluco. Isso não é mentir, não. É só arrumar uma forma melhor pra conviver, entendeu? Sei. Aliás, a senhora sabe que isso aí é culpa sua, né? Eu entrei naquela loja pra comprar um anel pra senhora, do nada apareceu a Narinha. Eu tive que dizer que o anel era pra ela, né? Quer dizer o quê? Que era pra outra mulher? Outra mulher? Fernando, sou sua tia, te criei. Ela não ia entender, tia. Enfim, você acabou ficando noivo daquela caipira e eu fiquei sem o meu anel. Ai, Fernando, essa menina já entrou na minha vida me roubando. É, aquela menina tem nome. É Nara. E é a melhor coisa que já aconteceu na minha vida. Tia, eu não sei o que é, sabe? Quando eu tô perto da Narinha, me sinto mais alegre. Mais eufórico, só que num jeito calmo. É isso, num jeito calmo. Tá vendo? Às vezes uma mentirinha não faz mal a ninguém. Você acabou de reclamar do casamento. Reclamei da festa, não do casamento. Vamos, assina, querido. Tá, anda aqui. Que isso? R$ 2.000 de cajuzinho? Tem ouro no cajuzinho? Não reclama. Vou deixar ninguém comer esse troço, não. Não reclama. Está barato, baratíssimo. E vou lhe dizer, viu? A festa é a melhor parte desse casamento. Aí eu não vejo a hora de... Ora! Começar. A hora de pegar a Nara no aeroporto. Titio, esqueci. Segura aqui, Almeida. Tira Almeida, essa roupa. Cuidado. Tá cheio de alfinete aqui. Eu tô Almeida, sentindo... Almeida, você não vai espetar pelo com o meu menino, Deus, não. Almeida. Eu não sei o que a senhora tanto implica com a Narinha, viu? Caipira, não tem nada a ver com você. Ah, tia, depois de tanto tempo viajando, encontrar aquela brasileirinha amassando uvas no interior da França, foi mágico. Caipira, caipira, é caipira. Tá, faz a gentileza pra mim, vai pro desembarque, quando eu vou estacionar o carro, tá? Tá, tá. É, tira o cinto, vai indo pra lá. Obrigada. Muita senhora, pode ter carteira, titia. Uou, tá maluco, meu filho? Cuidado aí, ó, comprou carteira, é? Eu, hein?
licença. Hã? Bom dia pra você também, viu? Por acaso você teria aí o livro Viagem Muito e Gaste Pouco? Temos sim, senhor. Por que não está exposto? Está exposto porque não vende. Não vende porque não está exposto. Então, senhor, isso é um acordo com as editoras. Pega o livro aí pra mim, pega. Sem pressa, viu? Vai no teu tempo. Ninguém aqui tá com pressa, não tem hora. Ah, que maravilha. Olá. Pelo que eu vi nas fotos, você é a Narinha. Ah, sim. E pelas fotos, você é a tia Nenê. Ai, querida tia Nenê, para o Fernando, tá? Para você, que tal a gente começar como Dona Nadia? É, sim, claro. E o Fernando tá onde? Ele foi estacionar. Deve ter tido algum problema, né? Para achar uma vaga, sabe como é? Ah, espero que não seja um problemão, né? Me deixar aqui esperando... Achei que ele estava louco para me ver. Ele está louco. Você não imagina o quanto. Dá licença. Ai. Alô? Oi, quer dizer que já chegou? Eu estou aqui na livraria Chatoinha. Já estou indo para a editora. Tá. Escuta aqui, deixa eu falar uma coisa para você. Eu tenho um acordo com a editora que o meu livro tem que ficar em exposição, não escondido atrás do guia de Mojimirim, tá? O senhor tem contra Mojimirim? Eu não tenho nada contra Mojimirim, mas eu tenho a favor do meu livro. Porque Mojimirim é uma cidade muito digna, de pessoas muito trabalhadoras. Já falei que eu não tenho nada contra Mojimirim. Talvez contra certas pessoas de Mojimirim que se metem na conversa quando não são chamadas. Engraçado, né? Lança um livro e já se acha. Não pense que é melhor do que ninguém, não, viu? Principalmente alguém de Mojimirim. Já eu posso me achar, né? Porque eu fui Miss Mojimirim. Você foi, meu amor. Você não é mais, né? Você é linda. Porque você não é mais. Não, você deu um chá, já passou. Já... Fernando! Não tem ligado, não? Amor! Ah, ao invés de me esperar, você ficou aqui de conversinha com uma qualquer? Uma qualquer, não. O que, que é isso, gente? Que baixaria é essa? Só porque eu sou de Mojimirim? Ela é de Mojimirim. Amor, que saudade. Não parece, né, Fernando? Eu tô. Não, não tá. Você mandou a tia Nenê. Dona Nadir. A Dona Nadir me buscar. E ficou aqui conversando com essa... Cidadã de Mojimirim, sim, com muito orgulho. Mas afinal, o senhor vai ou não vai comprar o livro? Claro que eu não vou comprar. Foi eu que escrevi o livro. Como é que eu vou comprar o livro que eu escrevi? O senhor que escreveu não quer comprar, imagina os outros. Vai voltar pra trás do guia de Mojimirim. Mas o senhor também tem problema com Mojimirim? Não, minha senhora, eu não tenho problema nenhum com Mojimirim. A senhora quer comprar um guia turístico de Mojimirim? Eu não, por quê? Com licença, por favor. Tá vendo? Mesmo você que é de Mojimirim, não quer nem saber de Mojimirim. Tá desprezando o guia de Mojimirim. Fernando, você vai continuar me ignorando pra ficar conversando sobre Mojimirim? Eu não quero saber de Mojimirim. Eu não tô nem aí pra Mojimirim. Eu nunca fui a Mojimirim. Mojimirim pra mim não precisa nem existir. Podia explodir Mojimirim, mas que eu não tô nem aí. Da onde você conhece essa mulher? Eu nunca vi esta mulher mais gorda na minha vida. É que eu nunca fui gorda, queridinha. Ah, nunca fui. Tá nem lógico que ele me conhece. Ele me conhece, ele tá disfarçando. Eu não conheço você. Tá disfarçando. Ei, Mídio, famoso nenhum, mas dá porrada na mulher, dirige bêbado, sai pelado na rua. Pô, cadê o sangue desse povo? Cadê a paixão, cara? Falando em paixão, olha só que beleza. Acho que já fez Big Brother, hein? Não sei o nome dela. Não tô reconhecendo de costas, não. Já posou nua? Ah. E olha lá. Tá rolando um barraco ali, ó. Tem certeza que é famosa? Todo mundo conhece. Vai pra tua cidade lá, que é Mojimirim, encheu o saco de osso. Gente, tem coisas incríveis para se fazer em Mojimirim. Ô, Fernando, eu acho que você... BBB tá indo embora, hein? Eu não consegui ver quem é. Quer saber? Vou atrás dela. Se eu não coloco nada no site hoje, meu chefe me mata. Marcelo. Pedro, essa aí, Pedro. Nara, Nara, olha pra mim. Nunca vi essa mulher na minha vida. Ah, filho. Amor, tô morrendo de saudade de você. Ah, também. Muita. Acredita em mim? Vamos ver. Então, eu vou confiar em você. Mas, amor, não mente pra mim. Eu aceito tudo, tá, Fernando? Olha pra mim. Menos mentira. Ih, meu amor, eu acho melhor você aproveitar que estamos no aeroporto e voltar. Tia, em vez de ficar falando gracinha, bota aqui a mão. Me ajuda aqui, me ajuda. Vai com a Narinha ali pra fora e me espera. Eu vou pegando o carro. É mais fácil que ele faça as malas todas pra lá. Pode ser. Amorzinho, você trouxe o quê? Pedra? Não, vai lá. Vai tijolo. Vai. Que tá?
Vargas, não demora, por favor. Titã! Não demora. Temos que resolver muita coisa da festa. Você não foi me tirar nunca, sabia? Você não me conhece, não. Não, aqui não. Por que não? Aqui não tem ninguém aqui. Me leva daqui, vamos embora daqui. Me leva para outro lugar. Cadê o carro? O meu carro, eu acho que eu... O meu carro é porque não tinha vaga aqui. Eu tive que deixar pra... Não, foi pra... Onde é que eu deixei o carro? Ah, pai. Tá ali, com certeza. Vem, vem, vem. Ai, exceção. Vem aqui, eu não posso. Eu sou famosa. A minha famosa. Vem, acho que o carro tá pra... Não dá. Fica comigo, vem. Você de novo? Você veja, né? Ah, não. Pode ser. Só pode ser perseguição. Não, não é perseguição. É questão de coincidência mesmo. Quem é esse cara aí, ô Valentina? Fã maluco que tá me perseguindo. Não sou seu fã, não. Você vai me seguir. Não mente. Eu não vou mentir. Vai me dizer que o senhor não me atropelou hoje. Eu atropelei. Depois me ofendeu. Me ofendeu na livraria. Me ofendeu. Não só a mim, como a Mojimirim. Mojimirim é uma porcaria. Mas eu não falo mal da senhora. Agora o vídeo tá me agredindo. Eu esbarrei na senhora. Pelo amor de Deus, olha o que o senhor fez com o meu vestido. Olha só, meu amiguinho, você vai ter que explicar essa história direitinho, viu? Tá falando comigo assim por quê? Eu falo do jeito que eu quiser. Você tem toda a razão, olha, você tem o dono de voz médica, se não tivesse ser marido, pelo amor de Deus, gente. Vamos conversar numa boa, se for, por favor. Civilizados. Vamos ser civilizados? Por favor. Um pouquinho? Então tá, vamos evitar tudo isso, vamos ser amigos pra sempre. Quem sabe até um dia se adicionar numa página social. Eu vou pagar esse vestido agora. Você quer chegar onde? Eu vou pagar, o bicho quer pagar. Ele quer pagar. Esse vestido é do Jean-Luc. Ah, é seu, eu não sabia. Jean-Luc é o costureiro, mané. Eu tô costureiro, não. O senhor tem cara de costureiro. Costureiro de macho. Costureiro de roupa de macho. Mas vamos lá que eu vou pagar esse negócio aqui. Quanto é que deu essa parada? Tá, já que o senhor quer pagar, 18 mil reais. 18 mil reais. Ih, vamos conversar, gente. Eu nem preenchi. Não, vamos conversar trocando ideia. Olha, segura aqui pra mim. Não vamos esquecer esse negócio de pagar. Mas que essa coisa de paga, gastar dinheiro à toa. Isso é uma bobagem. Olha só, daqui o tecido novamente. É só a gente dar um caimento nele. Pera aí, deixa eu botar aqui pra... Ah, meu amigo, que... Agora, azedou! Olha o que você fez, o seu idiota! Se a gente coloca o tecido assim... Não, dá pra tirar a mão do meu peito? Tira a mão do peito dela? Tira você também. Não, não, deixa ele colocar no seu peito, que ele fica mais calmo. Meu amigo, deixa eu conversar uma coisa com você. Olha só, moça, fica tranquila. Aqui, ó, a mão aqui que não tá... Mas você faz mal nenhuma. Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Cadê teu carro? Teu carro? No meu carro? Olha, tu cabe nele? Tá me chamando de gordo? Tô. Eu tô meio gordo, meu amigo. Fala do Pedro. Então vamos embora. Vamos fugir, vamos fugir. Eu não vou fugir com você. Vai fugir comigo sim. Vai aí pela hora pra linha amarela, gente. Vamos indo, vamos indo. Deixa eu ver que eu abro a porta aqui. Calma, gente, calma. Vamos, gente. Vamos. Vamos fugir. Seu Mané, alguém tem que dirigir, né? Vai pra frente. Eu estou indo pra frente. O senhor não quer dirigir, não. Desculpa. Vamos embora. Pode ser o cinto de desculpa. Olha, você só faz um imã nesse tempo. Aliás, parabéns, hein? Olha, é bem rígido. A senhora já usou silicone? Eu nunca fui a favor de silicone, mas a senhora tem uma... É o carro do Fernando. Vem, querida. Mas eu tenho que pegar minha noite. Ah, depois você pega a sua noitinha. Tá, agora a gente tem que virar do papo. Vamos lá, acelera. Opa! Tia, sou eu. Sim. Não, sabe o que é, tia? Acelera, acelera, que ele tá perto, acelera. Sim. Pelo amor de Deus! Por agora, rápido. Tia, é o seguinte, leva na linha pro hotel, vê tua mentira, que depois eu explico, tá?
Meu amor, vamos pegar um táxi? No caminho eu te explico, tá? Vem comigo. Eu sei. Você não vai deixar eu sei, chefe. Calma. Eu tô mandando umas imagens agora. Coloca uma chamada assim. Barraqueira misteriosa. Descubra quem foi a ex-BBB que aprontou de todas no aeroporto. Essa é quente. É, chefe. Essa é quente, eu te garanto. Tô mandando. Ai, tu vai me matar. A não ser que essa seja uma forma peculiar de falar sobre a pessoa que está ao seu lado, suponho que esse simpático rapaz não seja o seu marido. Ah, me achou simpático? Então você vai adorar o marido dela. Como é que eu vou explicar pro meu marido que eu saí de casa com uma roupa e voltei... Calma. Como é que eu vou explicar pra minha noiva que tem uma mulher seminua no meu quarto no dia do meu casamento? Moça, a senhora vai ter que ir embora. Com esse paparazzo aí fora, você acha? Eu não saio daqui nem morta. Fernando! Fernando, para quem não se conhecia, você ficou amigo muito rapidamente desta ex-Miss Mojimirim. Como é que é? Que história é essa ex-Miss Mojimirim? Ah, isso foi antes do Big Brother. BBB? Não, vai insistir com isso? Você vai me dizer que você não sabe que eu sou ex-BBB. Então é por isso que o fotógrafo tá aí. Eu sabia que ele não podia estar tão interessado na ex-MMM. Ex-MMM? É mesmo Mojimirim. Vem cá, você vai continuar ofendendo o Mojimirim, é isso? Mojimirim é uma porcaria. Que tom é esse? Que tom é esse? Desculpa, eu não quis falar grosseiro com o senhor, que é uma simpatia, uma pessoa que tem um astral maravilhoso. Isso aí deve ser Libra. Ah, que bom. Mas o papo tá bem animado. Melhor eu convidar a sua noiva, que está na sala esperando. A Narinha tá aqui? Sim. Ela fez um escândalo dentro do carro. Se recusou a ir para um hotel. O que você falou para ela? O que você pediu. Inventei uma mentira. Só que eu nunca ia imaginar que você estaria com a ex-Miss Mojimirim seminua no seu quarto. Meu Deus. A melhor coisa que você faz é o quê? É falar a verdade. Só tá maluca? Não, a senhora está completamente fora do eixo. Aliás, todo mundo aqui, menos o senhor, tem uma simpatia. Eu admiro muito a sua personalidade. Deixa eu lhe falar uma coisa, titia. Não viu como é que ela ficou na livraria? Não vai ter casamento. Por isso mesmo, meu querido, a verdade é o melhor caminho. Vou pensar em alguma coisa. Quer uma água? Suco. Amorzinho. Então é isso? Isso o quê? Isso que a tia Nenê me falou. Dona Nadir. É, a dona Nadir? Tia Nenê. Dona Nenê, tia Nadir, ela às vezes exagera. Ela disse que você não parou, porque você está com dúvidas. Isso. Ele está completamente cheio de dúvidas. Já eu, meu amor, eu tenho certeza. Isso, abre a dona Nadir no meu quarto, ver se aquele vazamento já passou. Se não passou, você tenta dar um jeitinho. Vazamento. Eu estou indo. Que dúvidas? Por que que você não parou o carro? Eu lembrei, né? Eu estava na dúvida se os rapazes tinham limpado a poeira que ficou aqui porque eles rasparam o teto. Aí eu lembrei que eles não tinham limpado. Aí eu resolvi vir na frente para tentar baixar a poeira antes de você chegar. Foi isso. Era essa a sua dúvida? Uhum. Pois não foi isso que a tia Nenê falou. Você vai ter que me explicar melhor. Vai dar para fazer alguma coisa com isso aqui? Acho que um pano de chão. Super fashion, mas um pano de chão. Ai, meu Deus do céu, eu tô perdida. Eu tive uma ideia. Se a gente conseguisse um vestido qualquer e disser que derramaram um café no vestido dela, hã? Hã? Ideia maravilhosa essa. Mais esfarrapada essa desculpa do que o meu vestido, né, ô gênio? Não conhece meu marido, não. Ele é muito controlador. Eu preciso de uma história muito melhor do que essa. Ai, meu Deus, tomara que não seja ele. Ai, meu Deus.
Vem, Calzinho. Ah, com saudade? O quê? Como assim? Foto minha? Na internet? Impossível. Impossível. Não, não sou eu. Não era eu, meu amor. Que isso? Não, se eu rasguei meu vestido? Lógico que não. De onde você tirou isso? Inventa cada uma, moreco. Não, pra casa eu não vou agora, né? Agora não dá pra eu ir pra casa. Não dá pra eu sair do spa, porque senão meu tratamento vai pro buraco, meu amor. E você não me quer linda? Linda, assim, cheirosa, arrumada, bem gostosa pra você? Com o vestido, lógico, é claro que é com o vestido. Tá bom, vou desligar, tá bom? Vou desligar porque eu vou entrar na banheira de chocolate agora. Beijinho, morequito, beijinho, salgadinha, beijo. Tá, e aí? Sério, eu tô perdida, gente. A minha sorte é que a mulher da foto só aparece de costas. Mas ele reconheceu pelo vestido. Eu tenho que voltar pra casa com esse vestido. Aí ele acreditou que não era você? Lógico. Teodoro confia em mim. Ih, resolveu agora. Oi, doutor. É, doutor Senna, tudo bem? É, se eu sei da dona Valentina? Não, não, porque eu saberia da dona... Ô, doutor, o senhor não lembra que hoje o senhor me liberou o dia inteiro, né? Pra folga, pra eu cuidar da minha mãezinha. Ela tá mal, doutor. Acho que ela tá se despedindo. O senhor também tá me despedindo? Calma, doutor, eu estou indo pra aí imediatamente, tá? Um abraço. Ele quer que eu saia com ele pra ir atrás de você. Isso é que é confiança. Tá, quem vai dar um jeito nessa história aí é aquele gordo do teu sobrinho, porque a culpa é dele. Você jura que era isso mesmo? Claro que eu juro, Nara. Eu te amo, eu só quero o teu bem, amor. Não. Melhor não. A gente é quase casado, Narinha. É, quase. Quase, né? É, a gente vai ser casado mesmo quando meu pai fizer o brinde matrimonial, no nosso leito nupcial, com o vinho que ele fabrica e a família toda olhando. É uma tradição. É muita informação, né? Tem teu pai, tem negócio do vinho que ele fabrica, família no leito nupcial, brinde. Não é que eles vão dar nota também? Não, seu bobo, eles só vão fazer o brinde. E eles estão vindo pra cá. Pro nosso casamento, civil e religioso. Peraí, Narinha, a gente combinou que ia ser só uma festa. Você sabe que eu ainda sou casado, eu tô vendo a coisa da papelada. Você jurou que tava vendo isso. Não, eu jurei e vou. Só que essas coisas levam tempo, né? Então é melhor você acelerar, Fernando, porque eles estão chegando. E sabe como é que é, né? Só tem lua de mel com casamento completo. Mas, Narinha, o que mais falta me acontecer? Fernando! Fernando! Eu não consegui conter o vazamento, ok? É melhor você ir até lá, porque eu lhe digo, querido, aquilo lá está prestes a desabar. Mas a senhora tentou? É, e como tentei, mas eu fui um insucesso também, né, meu amor? Com este pano de chão que lhe deram. Chega esse pano de chão, não? É, meu amor, eu vou dar uma saidinha, mas eu já volto, tá? Me espera aqui. Já. De novo. Você tem que ir embora, meu sogro tá chegando. Não vou embora, eu só saio daqui vestida no meu Jean-Luc. Onde é que eu vou arrumar um vestido com esse tecido aqui? Você não falou que é exclusivo? Os Ferreiros mentem, eles mentem muito. Sabe o que você faz? Você vai lá no ateliê dele, leva esse farrapo e me consegue outro igual. Você não tá entendendo a gravidade da situação. Eu acho que você que não está entendendo a gravidade, meu camarada. Você vai agora no ateliê do Jean-Luc e vai trazer o vestido pra gente. Acho que você entendeu agora, ou não? Agora entendi que você tem didática. Ela já não tem a didática boa. Você fala bem. Você devia, inclusive, fazer, sabe, porque é rádio, trabalhar. Tá aqui o endereço, ó. Tá ok. Tô achando que meu problema era o preço do cajuzinho. É o quê? Você tem os olhos de mamãe, sabia? Vai! Tô indo. Nossa, divina. Pai, deixa eu apresentar. É esse meu pai, Heraldo. Esse é meu tio, Belisário. E esse é meu primo, Pompílio. Prima, como você tá linda. Ai, obrigada. Obrigada, filho. Deixa eu continuar aqui. E esse é o Fernando, meu noivo. Eu só tenho uma coisa a dizer. O casamento está acabado.
Ai. Muito prazer. Eu sou a tia do noivo. Ou será do ex-noivo? Muito prazer, dona. Esquecemos o dona e ficamos com tia Nenê. E eu adorei a história de acabar o casamento. Mas tá todo mundo contra mim? Não precisa chorar. Ela não está chorando, não, meu filho. Papai de agarrar. Apegado o garoto, hein? Imagina, são primos criados juntos, unicarne. Primo, pode? Primeiramente, gostaria de dizer que é um prazer conhecer meu futuro sogro. E segundo, por que o casamento está acabado? Esta casa não está em condições de receber minha filha. Ah, isso é verdade, você tem toda a razão. Realmente a reforma não ficou pronta a tempo. Mas nós vamos ficar num hotel até que a reforma acabe. Que máximo! Sempre quis dormir no hotel, sempre brincava de suíte presidencial com a Narinha, lembra, prima? Eu fingi. Não precisa contar, não, tá? Não precisa contar, não. Até porque a suíte do hotel é pra mim e pra nada. E seja, vou te dar mais uma chance. De qualquer jeito, vou deixar umas caixas do meu vinho aqui para a festa. Traga o vinho! E cuidado com as caixas, hã? Isso é muito valioso. É que o papai é um dos melhores produtores de vinho lá da nossa cidade. Um dos melhores, não. O melhor. Verdade? Tem o Vito, que o vinho dele é uma delícia. Mas tirando o do Vito, o meu é o melhor. É, se bem que tem o Dr. Matoso, o vinho do Matoso. Minha. Bom patalho. Tirando o do Vitor e o do Matoso, não tem para ninguém. É o meu. Mas tio Leôncio ainda faz vinho. Morreu! Tio Leôncio morreu. Chega dessa confusão. Que situação é essa? E essa aqui vai com a gente para o cartório, hein? É que eu disse que a gente está indo para o cartório. Cartório? Sim, o cartório! Bom, vamos todos, né? Mas se é pra ir, então vamos agora! Vamos! Por que aquele moço tá tirando foto nossa? Então, eu contratei, ele é um fotógrafo contratado, né? Que eu quero registrar todos os momentos. Estão entrando? Vamos indo, vamos indo. Dona Letícia? Oi? A senhora já viu isso aqui? Olha só, 5 metros de seda, R$3.500. Confere. 10 metros de linho belga, R$4.000. Também confere. Agora, presta atenção aqui nessa, olha. 40 garrafas de vinho Bordeaux, R$5.000. Isso não confere. Não confere, não pode ser. 40 garrafas de vinho Bordeaux? Não, senhora, dona Letícia. São 40 garrafas de vinho Bordeaux. Isso sem nota fiscal, sem recibo, sem nada. Dona Letícia, isso é um problema sério. Problema sério é o Jean-Luc ter voltado a beber. Nós perdemos quase todas as nossas clientes por causa da bebida. Mas aí eu concordo com a senhora plenamente. Porque uma firma séria não pode fazer compra sem nota fiscal, né? E agora, hein? Onde será que ele enfiou essas garrafas? Porque é impossível ele ter bebido tudo de uma vez só. Ah, mas eu vou procurar até achar e vou jogar tudo fora. Ah, 110. Chegamos. Tem certeza? Absoluto. Que bom. Então vamos resolver. Não. Fica aqui enquanto o senhor vai ver se a documentação está tudo certo, tá? Ah, então vamos ajudar. Vamos lá ajudar também. Não, ainda não, amor. Espera, eu já volto, eu chamo vocês. Então leva essa garrafa e pede para pôr no gelo. É importante o vinho estar na temperatura exata. Ô, filho, meu filho, dá para tu tirar a mão da perna da minha noiva? Oh, primo, pode. Claro! Bota no gelo! Eu estou com uma certa pressa. Eu estou precisando do seguinte, ó. Já sei. O senhor é o fornecedor de vinhos.
Muito bom você tá aqui. Porque eu tô precisando de uma nota fiscal da compra de 40 garrafas. Ah, não, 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 nada a ver. Não, isso aqui é do meu sogro, que ele tem negócio de vinícola, sabe? Ele vai abrir um vinho lá no leito nupcial e ele tá achando que isso tudo aqui é um cartório, né? Eu não sei nem porque eu tô explicando isso pro senhor, porque o que eu preciso... Ah, tá aqui. Eu preciso de um vestido com essa estampa aqui. Ah, é um pano de chão muito chique. Mas não tenta me enrolar, não, tá? Eu preciso dessa nota fiscal. Nota fiscal, pano chique? Nada disso. É que o senhor é surdo, é? Surdo feito uma porta. Eu devo estar ficando cega. É você mesmo, Fernando? Letícia. O que você está fazendo aqui? Eu te pergunto o que você está fazendo aqui. Eu trabalho aqui. Você veio assinar os papéis do divórcio? Não, eu vou assinar. Eu vou assinar. Já tá mentindo de novo, né, Fernando? Você não muda, né? Você lembra que foi por isso que a gente se separou. Depois dizem que mentir não é bom. Hã? Oi? Quê? Por quê? Quê? Aonde? Bom, já que você não veio assinar papel nenhum, me fala, que eu tô curiosa. O que você veio fazer aqui? Ah, sim. Letícia, é o seguinte, eu estou precisando de um vestido com essa... Pera, ué, cadê? Ouve. Não, não. O não me... Só um. Eu estou precisando de um vestido com essa estampa aqui, ó. Você poderia me ajudar? Não. Não, ótimo. Ué, por que não? Você tem coragem ainda de falar isso? E o nosso divórcio? Quando é que você vai assinar os papéis? Você está me pedindo uma pensão absurda. Nada mais justo pelo que eu passei. Epa. Baixa o tom, porque o errado aqui é o senhor. Viu? Até seu Gerardo, que é surdo, sabe que você é errado. Mas ele ouviu o que você falou. Ué, quer R$1.000? Uhum. É surdo aonde, senhor? Ele tá de caô comigo isso aqui. Foi no parto, sexo. Dona Letícia, a senhora tem toda a razão. Se o senhor vendeu as garrafas, tem que dar a nota fiscal, né? Eu quero a nota fiscal. Isto é um pesadelo que está acontecendo aqui. O senhor me fala um negócio, ele entende. Os recibos estão aqui. Você já pode trabalhar. Dona Letícia, a senhora está gritando por quê? Para trabalhar. Eu estou falando para você que a coisa está sem sentido aqui, essa conversa, Letícia. Vai. Ô, Letícia, deixa eu te falar uma coisa. Eu não quero brigar. Não quero. Vem cá, você quer o vestido, né? Vestido. Você quer o vestido, né, meu amor? Te dá o vestidinho, vai assim. Vai dar o vestido. Vai dar o vestidinho, que assim. Que ótimo. Mas antes, você vai ter que assinar os papéis do divórcio. É. Tá bom, Letícia, eu assino. Repete. Eu assino. Segura aqui nessa posição que eu vou buscar os documentos. Eu já volto, não respira. Graças a Deus. Fernando, amor, o que está acontecendo? Papai está quase explodindo lá no carro. O que você está fazendo, Fernando? Posso saber? O que eu estou fazendo? Eu tô. Aí é que tá. Eu tô esperando, né? Esperando o quê, Fernando? O quê? Hã? O quê? Esperando o quê? Esperando. O quê? O quê? Hã? Para de enrolar, Fernando. Isso aqui é um cartório, é? Cartório, claro que é cartório aqui. Isso aqui é cartório. É? Ah, cartório. Tem coisa de experimentar roupa? Tem coisa. É cartório dos outros. Nada. Agora, o senhor Gerardo, já tá tudo certo aí? Senhor Gerardo, oi. Tudo bem aí, pra eu... Não, aguarda um pouquinho. Vou precisar da sua assinatura aqui, tá? Viu? Seu cartório aqui. Agora só faltou assinar os papéis de divórcio. E aí eu sou só seu, meu amor. Juro, feliz, amor. É. Te amo. Agora eu sei pra quem é o vestido. Tudo bom? Que vestido? Uma surpresa. Uma surpresa que eu vou fazer pra você se alguém deixar eu fazer a surpresa. Vem, Fernando. Vamos lá. Licença, aqui que eu vou... Você ainda passa um papel, você sabe, né? Eu apresentei. Satanara, Oi, Nara, Satan. Oi, tudo bem? Tudo bem, querida? Magrinha, Fernando. É, você também já foi. A gordura transfere, né? É verdade. Que amor. Opa, Oi. Tem mais aqui. Antes de eu te liberar, aqui, tá? Não. Graças a Deus. Oi, não, tem mais aqui. Aqui é a pensão. Ai. E dá logo outro que eu já assino também. Tá bom? Que é pra já não infernizar a minha vida, tá bom? Já assinei. Obrigada, viu? É um prazer. Finalmente, graças a Deus, seu dia mais feliz da minha vida. Eu vou lá dentro ligar pros advogados pra resolver logo isso. Sou só seu agora. Oh, que bom. Cadê aquele infeliz com o meu vestido? Do jeito que aquele gordo é enrolado, eu tô achando difícil esse vestido aparecer, hein? Eu só não me rasgo toda, que não tem mais nada pra rasgar. Calma aí, fica calma que eu vou resolver o negócio. Tô ligando aqui pros contatos meus. Aleluia, né? O Atílio, é o seguinte, ó, chama o Renan que eu tenho um servicinho pra vocês aí, tá bom? Vocês vão até o ateliê do Jean-Luc. Como assim não sabe o que é ateliê, rapaz?
O que, que é ateliê? Ateliê. Dá um jeito aí, descobre. É um servicinho bom pra vocês. Vai ser bomba ali. O casamento está acabado. Isso não é jeito de tratar o pai da noiva? Muito menos o tio. Menos ainda o primo preferido da Narinha. Calma, gente, calma. O Fernando acabou de resolver a parte chata da burocracia. E agora vem a parte boa, não é? Que ótimo. Esse senhor é o tabelião? Como vai? Oh. Tudo bem? Seu Geraldo, eu já posso assinar os papéis? Não, senhor. Primeiro, o senhor tem que assinar aqui. Ah, tá. Então eu vou assinar. Vem, Narinha, assina também, ó. Vou assinar aqui. Agora você assina aqui embaixo, aqui, ó. Vou deixar bem aqui presinho pra não voar. Assina aqui. Assina. Aí, tá aí. Assim, pronto, assinou. Tá ótimo. Tá aqui o papel. Muito obrigado. E vimos noivos! Mas e o anel? O que é que tem? O senhor tem que dar o anel. Por quê? Por que eu tenho que fazer isso? Como assim, por quê? Porque é tradição. Na nossa cidade, o noivo dá o anel. E, gente, o que é isso? Os anéis de casamento. O noivo e noiva sem anel, o que é isso? Ah. Não, é aliança, amor. É que lá na minha cidade eles chamam tudo de anel. Sim, a aliança vai ser entregue na festa, né? Não me venha com miserinha, não. Os anéis têm que ser joia da boa. Cara, pode deixar. Paulo, nós vamos indo. Então, como assim vamos indo? E o vinho? Temos que abrir o vinho. Tá gelado? Isso. Ah, só... O tabelião não autorizou. Quebre seu vinho aqui. Como? O senhor não conhece a tradição? O vinho tem que ser tomado aqui, agora. Pera. O senhor não é desse esse vinho, não. Esse vinho é meu. Você tá confundindo. Esse vinho é meu, amigo. Solta! Eu tenho recebo. Larga o vinho do meu irmão! O vinho que tá fazendo? Eu tenho recebo. Não tem o recebo. Não, recebo do vinho daqui. Larga o vinho do meu pai. Não, eu não vou largar o vinho do meu pai. Não, eu tenho documento. Larga, larga. Que isso? Na hora da festa da reconciliação, não, gente. Que bagunça. Que bagunça é essa? Isso é coisa de família, eles estão negociando lá. Deixa só lá. Eu quero saber se você vai cumprir com o nosso acordo. O que você acha que eu tava fazendo lá dentro? Tava procurando o vestido que você tanto quer. Cadê o vestido? Não tô vendo vestido. Cadê o vestido? Não tá vestido. Não tem, não posso, acabou. Como? Não tem o quê? Acabou. Não tem. Tá louca? Não é possível. Eu vou te explicar uma coisa muito devagarzinho pra ver se você entende, que você é fronteiriça, você tem dificuldade de entender. É o seguinte. Com palavras que eu não conheço. Presta atenção! Alta costura, meu amor, é assim, eles fazem uma ou duas peças no máximo, tá? Acabou. Eu sabia que eu não podia confiar em você. Eu sou um trouxa que confia nas coisas que você fala. Eu só vou discutir. Eu estou na beira de uma escada, eu sei que você é capaz. Eu só vou te falar uma coisinha, tá? Se você quer tanto esse vestido assim, eu posso te dar o endereço da outra pessoa que comprou outra peça. Se você for na casa da Mariazinha agora, que essa outra pessoa que comprou essa outra peça, você chega lá, ela vai até curtir. Tá, eu vou. O que mais falta acontecer na minha vida, meu Deus? Jesus Cristo amado, que isso, pelo amor de Deus? Que gente é essa que você trouxe pra cá, pelo amor de Deus? Pisou nessa luva, vai matar! Pega, meu Deus! Parou! Ô, gentinha, pra gostar de beber! Mas esse vinho é meu, eu vou beber o vinho! Pai! Que coisa ruim! Eu não sei como é que o Jean-Luc aguenta beber uma coisa dessa! Ninguém aguenta beber isso! Eu vou lhe mostrar quem é que aguenta o quê? Vamos indo, gente, que eu estou um pouco atrasado! Vamos! Cabra, botou a boca no meu gargalo! Calma, papai! Surta! Pisado no meu pé! Obrigado por nada! Obrigado por nada! Ei, pinguço! Olha aqui, ó! Pega a Belisário! Calma! Pega a Belisário! Calma, querido! Vem cá, seu filho da puta! Ronaldo! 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 O que foi, Mary? Os convidados já chegaram? Estão chegando. Não quero que falte nada, Ronaldo. Adorei essa iluminação. Tudo clean, suave, brilhante. Parece dia. Mas é dia. Você marcou uma festa de dia? Ah, foi? Foi? Último grito, Ronaldo, agora me lembrei. Cadê o palhaço que eu contratei? Mary, pelo amor de Deus, ele não é palhaço, ele é comediante stand-up. Mas ele ainda não chegou. Isso mesmo, Ronaldo, stand-up. Dizem que isso é o último grito. Ele é bom mesmo? Ele é ótimo. Falam que ele é um cara sério, tem uma cara de sonso. E quando você menos espera, ele solta uma piada. Pra usar um termo bem da moda, ele arrebenta. Ele arrebenta, é assim que fala, Ronaldo. Dizem que no último show ele arrebentou e com ele a comédia é rasgada. Excelente, olha, é segredo, surpresa, ninguém sabe. Fecha esse bico que você é fofoqueiro, hein? Por que é que o senhor tá coçando a orelha? É, porque tá coçando, é. Mas afinal, onde estamos indo?
boa pergunta. Pra onde? Pra onde estamos indo? Pra onde? Não é? Nós estamos indo pra festa. Pra festa. Já viu casamento sem festa? Não tem. Oba, vou dançar com a priminha. Tira a mão daí. Por favor. Primo, pode. É normal? É normal lá no Paraná. Aqui não é normal. Tira a mão, tira a mão. Tira a mão, tira a mão. Tira a mão, tira a mão. Ele sabe que tá dirigindo. Olha pra frente. Deve ser o homem que arrebentou. Você já sabe? Ah, é o que dizem, né? Na verdade, foi uma vez só, né? Foi no estacionamento do aeroporto. Ronaldo! Ah, você é muito bom! Olha, bem que me falaram que é assim, ó, rasgada. Mas foi sem querer, né? Foi sem querer. A senhora sabe que é segredo. Não, evidente que eu sei que é segredo. Eu vou até a cozinha, vou mandar servir uns canapés antes do show, já vou. Tá, mas eu preciso falar com a senhora sobre o vestido. Eu tinha que falar sobre o vestido. Eu queria pedir uma coisa pro senhor. É que eu tenho uma ótima pra abrir. Oi? Eu quero abrir pro senhor. Você quer? Não, não, não faça isso. Não, não curta. Deve ser minha roupa. Eu pensei em chegar e dizer: olá, eu sou o host. Ainda bem que eu não me chamo Beef. Senão eu seria um host Beef. Ai, eu sou maravilhosa! Maravilhosa, o que que o senhor acha? Tá. Escuta, eu tô, na verdade, atrás do vestido, né? O vestido mesmo, eu prefiro bem passado. Eu realmente precisava do vestido, o Jean-Luc. Ah, o Jean-Luc. A dona Mariazinha ama esse estilista. Ela tem um modelo que comprou esses dias, exclusive. Dizem que só tem dois no mundo. Esse aí. Onde é que tá? Onde é que eu posso pegar ele? Pegar? A dona Mariazinha tá sabendo disso? Mas, pelo visto, ela sabe de tudo, né? Até sabe o negócio que rasgou, ela sabe tudo. Olha, a dona Mariazinha, ela é muito avoada. Se o senhor quiser pegar, é melhor o senhor ir sozinho, tá? Ah, o quarto dela é aqui. O senhor sobe a escada, é a primeira à esquerda. Eu vou logo fazer isso aqui. Quanto mais rápido a gente acabar isso aqui, acaba logo essa palhaçada, né? Palhaçada? Deus do céu. O que ele tem? Bom, eu vou lá, tá? Por favor. Nada, mas eu já não tô de nada. Boa tarde, tudo bem? Opa. Posso ajudá-los? Estamos procurando Jean-Luc. Ah, que bom, vieram no lugar certo. Vocês estão procurando Jean-Luc e é aqui que irão encontrá-lo. E vocês estão realmente precisando, né? O casamento está acabado. Isso, tio. Acabado por quê, papai? Uma cerimônia de bosta. De bosta? Ele nem deu o anel. Para com isso, gente. Não deu o anel? E ainda deixa a gente esperando aqui no carro, sabe-se lá o quê? Vai que ele tá fazendo alguma surpresa. Surpresa? Surpresa? Nós vamos fazer pra ele agora, vamos lá. Agora! Não, agora? É, agora! Ué, Nara! Vem aqui, né? Dizer que a festa não tá boa. É uma bosta. Oh, justiça seja feita. A festa está ótima. Olha aqui, olha o tamanho disso aqui. É. Isso aqui no interior, meu filho, isso é um enfeite do Salgadinho. Mas olha, as prendas estão maravilhosa. Eu vou fazer o footing pela sala. Olha a pressão, Belisário. É, deixa. Cuidado com dois. Juízo. Olha
Onde está o bonitão? Que bonitão? Comediante, Ronaldo. Gostei do tipão. Acho que ele está me paquerando. Ter um fé com um comediante deve ser o último grito. Olha, até faz algum sentido. Ele subiu pro seu quarto. Ronaldo, que homem ousado. Gostei. Como é que pode uma apresentação horrorosa dessa? Ele bota um tomate em cima do queijo desse jeito. Você precisa de alguma coisa? Eu preciso de alguma coisa. Me chama os garçons aqui agora, por favor. Que isso? Pois não, senhor. Pois não, senhor. Eu vou ensinar a vocês como é que vai melhorar essa comidinha de bosta. Você tá entendendo? Você pega o salame e corta no queijo. Cruzou o pepino, pega outro queijo e cruza. Mete um tomate em cima, a apresentação é tudo. Tá entendendo? E fez um duplo. Isso é que é comida. E você está mexendo aí? É, oi? O quê? Onde? Como assim? Ah, você gostou dessa calcinha? Sabia que é uma das minhas preferidas? Mesmo, a senhora gosta de coisas pequenas, né? Bom, depende, né? Tem coisas que eu gosto assim, como é que eu vou dizer? Grande. Se é que você me entende. Pior é que eu tô entendendo. Se você estiver precisando de alguma coisa, você pode falar comigo, tá? Na verdade, eu tô precisando de uma coisa assim. Ah, é? Tô precisando que você veste isso aqui, ó. Pra quê? Veste isso aqui pra mim. Que homem ousado. Então, Jean-Luc, fica aqui. Espera que eu já volto usando isso aqui. Também é debosta. A música também é debosta. Não dá pra tocar um tremelinho, filho. Tu vai dançar um quebra-mana? Fala pro quebra-mana, gente! Quebra-mana pra eles! Ô, filho, mostra pra eles! Gostou? Ei, Fernando, era isso que você queria? Como resolveu aparecer seminua na minha frente hoje? Como assim? Porque você é a segunda pessoa que fica assim na minha frente. Ai, que homem insaciável, meu Deus. Não, tá difícil explicar uma mulher de calcinha sutiã. Agora duas tá complicado. Você não gostou, hein? Não gostou? Ai, é muita cara. Gostei. Isso não. Mamãe, toma um banho. Bate. Bate, quer dizer, não bate, não. Olha só, deixa eu falar. Eu gosto. Eu gosto muito de mulher de calcinha sutiã. Mamãe tomando banho. Olha, eu gosto muito de mulher de calcinha sutiã. Você acha que hoje é o dia do meu casamento? Você vai casar? Hoje? Eu tô tentando. Mas você vai fazer um show de humor no dia do seu casamento? Show de humor, eu? Você não é um comediante, não. O que você tá fazendo aqui na minha festa? Então, peraí que eu vou chamar a polícia agora. Não. Polícia o quê? Não chamo polícia, não. Eu sou comediante, eu sou o que você quiser. Fica entre agora nós dois. Agora nós estamos começando a nos entender. Atrás desse moleque. Não fala mais nada, não vamos direto ao assunto. Vai por mim. O quê? É que eu vou casar hoje. Não, mas a gente chama isso uma despedida de solteira. Ai, eu não sei se eu vou conseguir. Vai conseguir sim, Fernanda. Não fala isso. Não fica inseguro, não. Não pressiona, relaxa. Relaxa, todo mundo consegue comigo, a não ser que você seja gay, que aí não tem jeito. Como é? A não ser que você seja gay. E eu sou? Ai, menina, pegaste! É isso. Eu sou gay. Ah, aí você me quebra. Ai, mas é uma pena, mas eu sou. Você também me quebrou aqui.
Não, não, você não, você não. Eu sou. Isso, sou comediante gay. Mas eu quase te converti. Oh, mas foi por mim. Por quê? Ah, é uma pena, mas eu vou ter que ir mesmo, viu? Você me dá só um segundinho que eu preciso dar uma concentrada, que foi uma mistura de ruim com bom aqui, que teve um... Eita, ah, vai com Deus. Felizmente, muito gay. Muito gay, muito gay. Eu posso saber o que o senhor está fazendo dentro do quarto? Eu posso explicar. Não, não precisa explicar. O casamento está acabado. Senhor, os convidados estão pedindo mais do sanduíche que o senhor fez. Sanduíche? Você acha que eu ia deixar você servir essa comidinha de bosta que você está servindo? Senhor, os convidados querem dançar o quebra-mana. Não tem mais música. O casamento está acabado. Mas o que está acontecendo aqui? O casamento está acabado! Ai, Mariazinha, eu não estou te dizendo, este homem é assim, sabe? Ele é muito temperamental. Que temperamental? Esta aqui é a razão de quê? De minha felicidade, né, Buzunga? Ele é a razão da minha felicidade. Buzunga? Ele é o homem que eu mais amo nessa vida, não é? Que diabo é isso que tá acontecendo aqui? Você é minha família, família. Teu nome é Heraldo. Fernando, família. calma. O que é isso? Faz nariz, Por que você sumiu? Seu pai, ele... quer acabar com o casamento! Ela é filha dele e acha tudo isso normal, casamento e tal. Como assim normal? É o sonho da minha vida. Que maravilha! Gente, mas isso é muito moderno, isso é o último grito, meu amor. Eu não perco esse show por nada. Vamos! Teu pai, que daqui a pouco eu vou fazer o discurso, tá? Eu te espero lá embaixo. Família, teu nome é Heraldo. Narinha, minha filha, o que está acontecendo aqui, você não percebe? O casamento está acabado, minha filha. Dona Mariazinha reservou uma surpresa para nós. Hoje teremos aqui a presença de um grande comediante. E ela pediu para que eu apresentasse ele. Mas eu sou o host. Ainda bem que eu não me chamo Biff. Senão eu seria um host Biff. Eu acho que eu consigo fazer um pouquinho melhor do que isso, tá? Deixa que eu vou assumir daqui. Gente, ele vai assumir? Aplausos? Gostoso. Olá. Então, como ele disse, né? Eu vou assumir. Eu sou comediante e sou gay. Tô brincando, eu não sou comediante. Bem, hoje é o dia do meu casamento. Só que eu tô na dúvida. Não sei se eu sou o noivo ou se eu sou a noiva. Bom, aqui está a minha noiva. Hã? Eu preciso ter uma conversinha muito séria com o senhor. Este homem aqui é o responsável pela minha felicidade. É! O sim dele vai mudar a minha vida. É uma loucura! Eu quero ver o anel. Eu mostro depois o anel pra você. Eu não vou mostrar o anel na frente de todo mundo, né? Até porque se é anel, não é na frente, né? É atrás. E aí, conseguiu trazer o Jean-Luc? Pelo amor de Deus, foi difícil, mas a gente conseguiu. Grande Atílio, meu gigante, moleque bom, parabéns, hein? Vou trazer. Isso aí, boa. Eu falei pra você, meu amor, que eu ia resolver essa parada pra você. Ah, o que é isso? É o que você pediu, patrão. Jean-Luc. Seus idiotas! Little Mary... Eu gostaria de fazer um pedido, tipo, favor! Porque eu vou me casar, não é? Tipo... E eu gostaria muito de me casar usando o quê? Um Jean-Luc. Eu soube que você tem um Jean-Luc, né? Que tem mais ou menos essa padronagem, esse tecido aqui. Olha, será que você poderia me emprestar? É só pro casamento. Eu faço só o molde, depois eu devolvo.
Olha, realmente eu comprei o vestido, né? Mas eu dei pra um amigo presentear a esposa. Mas eu te dou o endereço, quem sabe você consegue, né? Quem sabe? Olha aqui, ó. Tecido, ai, o ótimo. Cheque, o combinado, tá? Tá ótimo, combinado. Mas, pessoal, eu começo a ver esse negócio é sério mesmo. Ai, tô muito boa também. Agora eu posso saber que brincadeira é essa? Ué, você não pediu pra trazer o Jean-Luc? Era um vestido, seu idiota. Não era pra sequestrar uma pessoa. Opa. Eu posso saber o que está acontecendo aqui? Quem são esses homens? Dona Nadir, né? Dona Nadir, é um pessoal aí que eu chamei, amigo meu, que é pra resolver aquele nosso probleminha, hein? É isso. Então você resolva, viu? Por favor, não me cause mais um problema. Pra onde estamos indo agora? Essa pode ser pra lua de mel, né? Exatamente, também pra lua de mel. Ah, que bom. Então vamos, que eu quero fazer o brinde no leito nupcial. Minha perminha vai ser entregue. Que emoção. Menos aí, tá? Daqui a pouco não tem nada pra ser entregue pra mim. Palhaçada. Eu juro que eu não sei. Quem de vocês eu mato primeiro? Calma. Calma que a gente vai resolver essa situação. Que calma, o quê? Tire de lá, anta. Tire do tapete, pelo amor de Deus. Não precisa ficar nervosa, eu vou dar um jeito nisso, calma. Quem tá nervosa? Por que eu estaria nervosa? Porque eu posso ser assassinada pelo meu marido, é isso? Porque eu posso ser presa pelo sequestro de uma das pessoas mais famosas da cidade? Perigoso. Eu realmente não tenho motivo nenhum pra estar nervosa. Calma, a gente vai devolver o Jean-Luc pro ateliê antes que sinta falta dele, entendeu? Confia em mim, alguma vez já te decepcionei? Não responde. A senhora poderia fazer a descrição detalhada dos elementos? Era um moreno alto e um magro baixo. Bem baixo. Isso. E o chefe era o gordo. Foi ele que levou os recibos. Gordo? Tinha um gordo também? Eram dois ou eram três? Não, isso aqui é outra história. Obrigada, seu Gerardo. Quem levou o Jean-Luc foi o moreno alto e o magro baixo. O seu policial, o senhor tem que prender a quadrilha desse gordo, porque eles são bêbados e perigosos. Eu não estou entendendo mais nada, viu? Mas é claro, eu que sou tenente não entendi. Imagina você que é cabo. Desculpe, meu subordinado insubordinado. A senhora poderia começar de novo, por favor, da parte do gordo bêbado? Casarão, você alugou esse casarão só pra gente? Aluguei. É, mais ou menos, né? Na verdade, um amigo meu, ele emprestou pra gente. O casamento está acabado! Ai. Por que você vai de novo? Lua de mel em casa emprestada é lua de mel de bosta. De bosta? De bosta mesmo. Mas não fica triste não, priminha, que eu te levo pra dormir no hotel. Você já tá passando os limites, sabia, garoto? Imagina, ele é primo da prenda. Não tem nada demais. Ai, mas essa casa é linda, amor. Vamos entrar, não, gente? Não vamos entrar ainda não. Só um minutinho, espera um pouquinho aqui no carro, que eu tenho umas coisas pra resolver ainda. Eu já tô voltando. É rapidinho, espera aqui, volta logo. Eu vou voltar, gente. Volta. De bosta! Olá, Valentim, o senador. Olá, eu preciso falar urgente com o senador Teodoro. Não, o senador está muito ocupado, acho melhor o senhor voltar. Faz isso não, faz comigo não, pelo amor de Deus. É casa de Guidomar, preciso falar com ele agora. Sim, o senador está no toalete tomando banho. Melhor ainda, se a coisa vai ser mais limpinha. Onde é que fica? Esquenta não, deixa que eu procuro, que tá? Isso? Ô, segurança! Segurança! Senador! Eles estão aprendendo agora, gente. Vou cortar o seu cabelo e você vai voltar pro Ceará, porque você... Onde está? Onde eu estou? Calma, o senhor Jean-Luc, é o seguinte, aconteceu um pequeno mal-entendido aqui, mas a gente vai resolver isso já já. Por favor, não me mata, eu dou tudo o que o senhor quiser, mas não me machuca. Ninguém aqui vai te machucar, imagina. Ai, Jean-Luc, eu sou muito sua fã. Então me leva pra casa, porque eu não estou me sentindo muito bem. Tá, a gente vai levar o senhor pra casa, mas antes vai fazer um favorzinho pra gente. Favor? Que favor? O senhor vai costurar um vestido igualzinho àquele que o senhor fez, exclusivo, com o nome do senhor, é isso aí.
Costurar? Como assim costurar? Costurar, não sabe o que é costurar? Agulha, linha, coloca uma coisa dentro da outra. Não é isso que vocês fazem, costureiros, com os vestidos, não é isso? Sou eu quem crio os meus vestidos, querido. Crio! Olha se eu tenho cara de quem senta na máquina. O que é? O que é, pigmeu? Senador, como vai? Tudo bem? Mas o que é isso? Senador, eu tentei impedi-lo. Ele tentou impedir sim. Mas sabe o que é, senador? Eu preciso fazer negócio com o senhor. Não, eu não negocio com um terrorista. Não, eu sou terrorista, não. Pelo contrário, eu sou um desesperado. Um homem completamente desesperado. Eu vim aqui comprar uma roupa com o senhor, um vestido de louco. Sabe a dona Mariazinha? Ela deu um vestido pra sua mulher com esta estampa aqui, ó. Que o senhor pode ver. Pode ver a estampa. Tem razão, tem razão. Mas o que que o senhor tem com isso? Tudo. Ah, desculpa. Na verdade, nada. Até que uma louca foi parar na minha casa usando esse vestido rasgado com um amante do lado. Um vestido rasgado e um amante? Um amante horroroso. Um homem armado até os dentes. Um monstro. Uma coisa. Até meio boa pinta. Mas um monstro de agressividade. E o senhor não sabe, só vão sair da minha casa quando eu aparecer com esse vestido lá. Parece que o corno, o chifrudo, o boi... É um homem extremamente violento e ciumento. E aí o que acontece? Mas isso aí não vem ao caso. Minha história é pro senhor, se a história é lá pro... chifrudo. O senhor não tem nada a ver com isso. O que eu preciso do senhor é o seguinte, que o senhor negocie comigo. Eu preciso desse vestido, eu pago o preço que for. O vestido, o amante... chifrudo. Chifrudo. Segura isso aqui que eu vou lá no sótão pegar umas coisinhas. Quem é que guarda vestido no sótão, gente? Ô, senador, tá tudo bem, senador? Ô, senador! Senador, tá tudo bem, senador? O estilista é um criador como um Beethoven, como um Pablo Picasso, um deus da sensibilidade! E na baixa, vocês acham que um deus vai pegar numa agulha para costurar? Isso dá um corretivo neles. Cala a boca, vai dar corretivo em ninguém não. Vai bater no artista, no gênio. Pega logo um negócio pra ele beber aí e rápido. Ah, Sessão, tem aqui um vinhozinho. Seu Jean-Luc, você gosta de vinho? Se puder ser rápido, eu lhe agradeço, que eu tô com uma certa pressa, hein? Desculpa, te vem. Ô, Fernando, cadê você? Barbaridade. Esse guri não passa confiança. Parece até que quer ir para a lua de mel sem levar a prenda. Chega de conversa. É. Nós vamos procurar o quarto de núpcias. Mas Fernando é meu marido. Ele vai saber explicar. Ele vai explicar tudinho pra vai, gente. Vai. Que seja. Calma, papai. Vem comigo. Vem, Belisário. Vem. Vem. É. Essa casa é bonita, hein, pai? É. O caso é que eu tô com uma certa pressa, porque a minha noiva tá lá embaixo com o pai dela, e eu falei... Olha, não é pra tanto também não, era só um vestido, hein? Agora ela vai ver quem ela pensa que eu sou. Ela acha que ela pode fazer isso comigo, é? Teodoro Monteiro de Sá não é homem de carregar desaforo pra casa, não, rapaz. Senador. Muito menos chifre, meu pai! E é chifrudo mesmo, rapaz. Hoje eu vou lavar minha honra. E se o nome de Teodoro Monteiro de Sá tem que ser manchado, que a mancha seja de sangue! Perfeitamente, senador. Mas antes não seria melhor colocar uma roupa? Sempre segura essa porcaria que eu já volto. Ô, senador, tá vendo mal entendido aqui, viu? Olha, fala com ele, abaixa isso, homem, meu Deus! Ai, seu Geraldo, vai ver, não foi tão boa ideia sair pela rua atrás de um bando de sequestradores com surto maluco. Ai, meu Deus, coitada do Jean-Luc. É, eu também acho, dona Letícia, o calor tá insuportável. Agora, dona Letícia, se a gente tivesse o endereço do gordo maluco, a gente ia conseguir os recibos com muito mais facilidade. Peraí, gordo maluco. Ai, Fernando! Fernando, até hoje nunca tinha ido até a loja, depois tem aquela história do vestido. Seu Geraldo, você é um gênio! Olha, você leva jeito pra detetive, hein? Tive, minha filha, mas ela morreu. Muito bem. Já que o homem não aparece, nós vamos aproveitar e vamos ensaiar. Nesse momento, eu abro o vinho. Não. Quem abre o vinho sou eu. Você faz o discurso. É verdade? É. Você abre o vinho e eu digo assim. Assim como esse vinho foi feito dessas uvas amassadas, pisoteadas, espremidas. Mas que é isso? Que invasão é esta? Eu é que pergunto que invasão é essa? Entrar num quarto de núpcias sem ser convidado, isso é um absurdo!
Cate, meu, você tá maluco? Fora de minha casa, vocês todos, Ana. O meu marido alugou essa casa. Pegou emprestada. Dá no mesmo. O senhor se retire, por favor. Retire vocês, imediatamente. Senador, eu vou chamar a polícia. Para isso. O que está acontecendo aqui? Eu até pergunto o que está acontecendo aqui, onde é que o senhor estava? Fernando, quem são esses homens? Não, eu quero saber quem são vocês. Pois é, que pergunta, quem são vocês? Eu sou o pai da noiva. E a minha honra foi insultada. Ah, a sua? Imagine a minha, porque nesse momento minha mulher está na casa desse senhor com um amante. Na casa dele? Fernando, que história é essa? Meu amor, o que acontece, né? Começou o comichão? Herpes. Não é de herpes aqui, não. Eu quero saber que história é essa de mulher com amante na sua casa. Marinha, amor, confia em mim. Na hora certa, tudo vai se explicar. Ai, olha. Esta sua prenda é minha, nossa. Que o senhor me respeite, me traz pra cá. Mas eu falei minha nossa com o maior respeito. Não falou, não. Não falou, não. Pode voltar. Confia em mim. Não, calma, tô bem! Olha aqui! O meu gênero passou dos limites! Passou! Tá ouvindo, seu ferro? Onde é que ele foi? Sumiu novamente. Se ele sumiu, tem que ir atrás desse sujeito. Alguém sabe onde é que esse sujeito mora? Eu sei. E se for pro senhor ir atrás dele, eu digo com todo prazer. Eu sei, chefe. É que eu tive um pequeno contratempo, eu tô na... Ô, chefe, deixa eu trabalhar. Eu já mando notícia. Rapaz, olha o que você fez. Desculpa, foi sem querer, eu não queria. Tá tudo bem, senador. Tem nada, o cuidado tá furado. Troca isso aí pra mim, anda. Falando que mato, porque eu tenho que economizar bala. Seu imbecil! Irresponsável! Gente, cadê o vinho? Sem vinho não tem mais show. Jean-Luc, eu sinto muito. Mas então acabou porque não tem mais vinho. Danadinha, mentirosa. Eu sei que tem. Vou te mostrar, eu vou buscar. Peraí. Corretivo? Ah, não precisa, mas vai atrás dele. Não, cuidado. Vem o carro do Fernando. Ih, é o gordo do recibo. Shhh, para baixo, seu Geraldo. Ó, aquilo lá deve ser um segurança dele. Tá muito estranho isso, hein? Tá vendo? Tá muito esquisito. Chegar, não sei mais o que pode acontecer. Ah, vai. Fernando! Coloca esse vestido aqui. Não faz perguntas. Mas isso não é um Jean-Luc. Não sei, mas é teu. Eu peguei na tua casa. Foi fazer o que na casa dela, rapaz? Nada do que você tá pensando. Aliás, que casa bonita que você tem. Tenho várias perguntas pra responder. Pra você, pra minha noiva, pro meu sogro, até pra mim mesmo. Mas isso não é o momento. Agora, por favor, veste isso aqui. Eu não vou vestir. Eu já disse que eu só saio daqui com o Jean-Luc. Não, já entendi. Você quer que meu marido me mate. Muito pelo contrário. Por isso que você tem que colocar esse vestido aqui. O teu marido tá vindo pra cá agora pra matar todo mundo. Meu Deus do céu. Ah, agora tá com medinho, né? Vocês vão pedir silêncio, gente. Vambora. Vambora, Valentina. Paparazzo, fora, tá maluco? Não, que você tirou uma foto minha, Deus, acabou. É sentença de morte. Tá, eu vou dar um jeito nesse sujeitinho, tá? O rapaz tá fazendo o que aí? Quem é você? Tudo não bom? Tem nada de tudo bem, não tá tirando foto de quem aí? Não tô tirando foto me de quem. Me dá essa câmera. Meu Deus, vocês estão discutindo. Seu Geraldo, tem alguma coisa estranha acontecendo. Encontrou. Obrigada. Que isso, rapaz? Que isso? Isso é um instrumento de trabalho? Você tá maluco? Chegou gente aí, vamos lá. Tira a mão de mim.
o grupo de bêbados. Gerardo do céu, o homem se escondeu. Olha, tem alguma coisa muito esquisita acontecendo. Eu vou ligar pro tenente. Dona Letícia, por que a senhora não liga pro tenente? Não. Deixa de ser cabeça dura, você vai acabar morrendo, sabia? E se eu for fotografada com esse vestido, eu vou morrer de qualquer jeito. Pelo menos não morre pelada. Você achou isso bom? Eu achei isso bom. Fernando! Não acredito. Peraí. Essa não é a mulher do aeroporto? A Miss Mojimirim? Não tem jeito. O casamento está acabado. Narinha, vambora. Aí eu posso explicar. Essa aqui é a mulher do senador, gente. E ela tá correndo perigo de vida. Ah, perigo eu também tô. Olha aqui, garoto. Você agora não é hora de brincadeira. Chega! Chega, Fernando. Chega. Eu aguentei essas suas enrolações até agora. Eu te avisei. Eu aceito tudo. Menos mentira. Eu aguentei porque eu achei que você me amasse. Que você me respeitasse. Ou você acha que eu acreditei naquele cartório? Naquela história de festa com madame louca? Mas você fez pior. Você me traiu. Estranho. Eu fingi que eu acreditava nas suas mentiras. Porque eu te amo. Ei. Eu queria te proteger. Fernando. O nosso casamento está acabado. Sem querer atrapalhar, mas e o meu vestido? Hã? É porque eu só saio daqui com ele. Amor de Deus, me ajuda. Explica o que está acontecendo. Eu não tenho culpa de nada. Mas eu não vou explicar coisa nenhuma. Eu quero o meu vestido. Nara, eu preciso que você confie em mim mais uma vez. Só mais essa vez. Eu te amo. Mas eu preciso salvar a pele dessa louca. Eu preciso. Eu preciso salvar a pele dela. Sai. Calma pra mim. O casamento está acabado. Então, o que eu pensei? Que para compensar essa situação toda, vocês podiam levar os presentes, que tal? Tem tanta coisa boa ali. Onde é que estão? Por favor. Vamos, vamos. Jean-Luc! Maria! Eu vou ter um trash com essa figura! Me solta, me solta! Me dá um abraço, menino! O que você tá fazendo aqui, mulher? Eu achei que a gente nunca mais ia se encontrar depois daquela temporada na Provence. Gente, eu não acredito! Que bom te ver! Mas como é que você apareceu aqui? Já desisti de tentar entender onde eu acordo, menina. Imagina! Querem que eu costure um vestido. Hã? Olha, eu não sei se você está entendendo a gravidade da situação, mas o teu marido está vindo para cá agora para te matar. Se não for meu marido, vai ser a polícia. Oi? Vocês são meio que sem querer acabou sequestrando o Jean-Luc e eles trouxeram ele para sua casa. Pata caparal! Aí, realmente, aí eu não tenho nem o que te dizer. Realmente. Tá ruim pra mim. Ai, graças a Deus, vocês chegaram, graças a Deus. Olha, tem uma coisa muito estranha acontecendo aqui. Eu acho que o meu ex-marido é o responsável pelo sequestro do Jean-Luc. E foram eles que levaram o recibo. Mas, tenente, sequestrador agora dá recibo? Não, esquece o recibo, eu tô falando do Jean-Luc. Mas Jean-Luc é o seu ex-marido magro baixo, moreno alto ou gordo bêbado? Ou o que ficou com o recibo? Não, meu ex-marido é... Meu Deus! São eles! São os dois que sequestraram o Jean-Luc! Para, não, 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 não.
calma, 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 que a gente é amigo. Calma, que a gente é colega. Eu conheço o delegado Mota. Não quero saber de mais nada. Cabo, enquadra e bota no meu filho. Não, não é assim, não. Calma aí. No chão, no chão. Eu conheço o pessoal da perna. Na cabeça. Casamento. Boff gordinho, você tá pensando que você é quem, hein? Escute aqui, ninguém mexe com a minha best friend, minha sister. Isso mesmo, tem um homem de cueca na frente da minha noiva? Ah! Primeiro que isso aqui não é uma cueca, isso é uma calcinha. E segundo, que eu não estou vendo homem nenhum aqui. Você está vendo, Narinha? Eu estou vendo um rato! Jean-Luc, me ajuda aqui com a minha noiva. Que noiva? A Miss Mojimirim? Você me ajuda aqui com a Nara. Você não faz vestidos, verdadeiras obras de arte? Você não fez um vestido com esse tecido aqui? Aqui. Ah, mas é claro, querido, claro. Eu só fiz dois modelos com esse tecido. Um eu fiz pra Mariazinha, uma socialite doida, maluca varrida, né? E o outro eu fiz pra você, Narinha, quando eu soube que você ia casar. Você recebeu, né? Não recebi. Ué, será que eu recebi? Mas eu mandei pro endereço certo, eu tenho certeza. Se você mandou pro endereço certo, esse vestido deve estar vindo com os presentes. É isso! Eu vou checar, estamos salvos. Amor, pela última vez, confia em mim, confia em mim. Vou pedir reforços, vamos invadir a casa. Não, olha, eu conheço o Fernando, essa história tá toda muito confusa. Deixa eu falar primeiro com ele, deve estar tendo algum mal entendido. Eu preciso pegar os recibos. Seu Gerardo, o senhor fica aqui caso alguém queira fugir com o recibo, tá? Dona Letícia, por que a senhora tá gritando? Vagina, vou levar isso aqui. O que está acontecendo aqui? Por que eles estão pegando os presentes? Ah, meu amor, como o casamento acabou, eu achei que seria justo que eles levassem os presentes. Mas o casamento não acabou. Esse casamento nem começou ainda. A minha filha disse que o casamento está acabado. O senhor vai casar sem noiva? Eu vou levar todos os presentes, todos. Mas tem presente meu aí também, tá? Tem presente seu aqui? Então nós vamos abrir um por um. Vamos ver quem é de quem e eu levo os da minha filha, ok? Abrir presente antes da festa de casamento é pior do que ver a noiva com vestido antes da cerimônia. É uma praga horrorosa, hein? Mas vocês já casaram? Fernando, não começa a inventar. Eu vou abrir sim, todos. Olha aqui. Isso aqui é da minha filha. Olha que beleza, vou levar. Jean-Luc. O Jean-Luc é meu. Fernando. É que esse vestido aí, ele é como se fosse da nossa família. É como se fosse uma herança. Eu não quero saber, eu vou levar Jean-Luc, herança, vestido. Eu vou levar o que for. Leva o que você quiser. Mas deixa o meu Jean-Luc. Eu vou atender. Essa casa hoje está movimentadíssima. Com licença. Isso está muito esquisito. Do jeito que ele está dando valor para esse vestido, isso aqui deve valer muito dinheiro. Eu vou deixar todos os presentes. Vou levar só o Jean-Luc. Não! Fernando, é pra você, meu filho. É a sua ex-mulher. Ela disse que você vai preso. Ex-mulher? O senhor tem uma ex-mulher? O senhor vai preso? O casamento está acabado! O senhor me daria só uns segundos de... Eu já volto, tá? Esse homem é louco. Ele tem comichão, tem ex-mulher, tem herpes. Que mais ele tem? Ô, Letícia, que história é essa de prisão? Você não ficou satisfeita com o acordo que a gente fez, não? Olha, com o acordo que a gente fez até fiquei, mas agora com o sequestro do meu chefe, não, né? O sequestro do Jean-Luc, não é o teu chefe? Ah, assim, mas que absurdo. Você acha que eu tenho alguma coisa a ver com isso? Eu sabia que tinha sido você. Vai, confessa, foi você, não foi? Eu não vou confessar coisa nenhuma, pelo amor de Deus. Por que tudo que acontece no mundo, a culpa tem que ser minha? Ah, acabou a água, a culpa é do Fernando. A carne aumentou, a culpa é do Fernando. Explodiu a espaçonave americana, a culpa é do Fernando. O que, que é isso, eu, hein? Coisa, né? Pode implorar. Ele nunca vai ter o Jean-Luc de volta. Parado, vocês três! Eu ouvi alguma coisa sobre o Jean-Luc, não ouvi? Vocês sabem onde ele tá? Seu policial, pergunta pelo recibo. Ah, o Fernando mandou vocês pra nos intimidar. Mas não adianta. Rapaz, que é isso? Polícia. Ai, por que sempre tem que ser do modo mais difícil? Cabo! Enquadra todo mundo! No chão! Todo mundo agora! Os três no chão, em silêncio, no chão, sentado. O tenente, o homem do recibo também? Na dúvida, Léo. Entendeu? Não adianta, Fernando, não acredito em você. Aliás, eu não acredito em você há muito tempo. É, pra variar, você nunca acredita no que eu tô falando. Jean-Luc? Letícia, mon amour.
Ô, Narinha, a gente precisa conversar. Fernanda, a gente não tem nada pra conversar. Vamos voltar pra cozinha? Eu tava mais animada. Olha, eu acho que eu tô até acreditando um pouco em você agora. Quer dizer que a tal Valentina tá lá dentro e o marido dela vai chegar a qualquer momento? Eu tô falando. Pelo amor de Deus, Letícia, me ajuda. Faz com que aquela louca fuja pela janela. Vamos. Vai, vai, vai. Tá malhando, Letícia? Tá super bem. Pois não. Cadê minha mulher? Oi? Cadê minha mulher? Mulher? Cadê minha mulher? Eu sei que ela tá aqui. Imagina, senador, sua mulher aqui. Seu cretino, seu corviteiro. Cadê ela? Corviteiro. Cadê ela? Eu não sei o que você tá falando. Ela não viu, rapaz. Procure minha mulher. Calma, senador. Senhora. Não, não está. Aqui que eu vou ver ela. Calma, senador. Ah, é meu quarto, senador. Isso aí já é uma invasão do meu quarto. Aposento que eu posso deixar roupas íntimas. Mostra. Meu Deus do céu. Ai, tô ferrada. Que dia. Homens, queridos, homens. Ué, tô correndo por quê? Ah, agora tu me paga, sua ordinária. Oi? Quem é você? E você, quem é você? Não, quem tem que sair daqui sou eu. E esse aí, quem é esse aí? Quem é você? Cadê minha mulher? Onde está a sua mulher? Não, não sei, eu tô aqui, minha mulher. Quem estão falando? Eu sou mulher do senador Teodoro Monteiro de Sá. Pode ser mulher do Papa, eu vou colocar vocês junto com os outros ali no meio fio. Cabo, averiguação detalhada do que está acontecendo nessa residência. Acelerado. Perfeitamente. Ai! Cadê minha mulher? É o que eu estou tentando dizer para o senhor desde a hora que o senhor chegou. Ela não é nem nunca foi a sua mulher. Se ela não é mulher dele, então quem é essa mulher? Ela não é mulher. É ex-mulher. É um travesti? Olha aqui, eu tô procurando o Jean-Luc. Ah, tá procurando o Jean-Luc semi-nua no quarto do meu marido. Olha aqui, se você não me segurar, eu vou explodir isso daqui. Então explode, Letícia, explode que eu explodo junto. Polícia! Ninguém vai explodir nada, estão todos presos. Todo mundo no chão. Cabo Fialho, graças a Deus. No chão, eu já disse. Eu no chão, nesse chão sujo? Não, tem limite fortíssimo. Imagina, essa aqui é minha casa, eu vou pro chão de maneira nenhuma. Tá, que não, que é isso? Olha, todo mundo quieto. O senhor também. Ah, eu sou um senador, eu tenho imunidade, o que é isso? Oh, peraí, se ele tem imunidade, eu também tenho imunidade. E eu então? Tenho o quê? Oh. Eu também quero ter imunidade. Eu também. Aqui é porque a casa dele tem imunidade, que aqui é a minha casa do meu. Silêncio! Que bagunça é essa aqui? Cabo, relata! Essa senhora que está seminua, ela é ex-mulher do senador. Não, quero saber de mais nada. Cabo, leva todo mundo. Oh, tá, você está satisfeita com o que você está fazendo? Circulando! Calma, titia, vai dar tudo certo. Olho nessa turma aqui, hein? Isso aí, vou lá dentro. Meu genro está tudo acabado. Ai, meu Deus, que vergonha. Não precisa chorar por mim. Tira a mão dela. É, primo, pode. E a culpa é desses idiotas aí, ó.
Minha não, dele. E tudo isso por culpa do meu ex-futuro genro? Posso explicar, gente? Eu queria saber por que que meu noivo, no dia do meu casamento, estava com duas mulheres seminuas. Porque ele vai ser preso. Minha, por que que eu estou preso? E por que que eu não posso abraçar a priminha? É isso, você não pode mesmo, não. Posso, não pode mesmo, não. Não foi o que é isso, meu. Não sai, calma, com o pampinho, não. Você não pode. Ninguém tasca com o meu pampinho. Calma, ninguém tasca. Peraí, chega. Casamento, chega. O quê? O quê? Eu vou explicar. Explica. Eu vou explicar. Vamos sentar. Senta, senhor. Senta ele aí, senta ele aí. A explicação é a seguinte. Eu tava Fernando, preocupado. Meu amor, a verdade. Eu vou falar. A culpa disso tudo é minha. Tudo começou no aeroporto, quando eu fui buscar a Narinha. Então, tenente, é isso que eu tô te explicando, assim. Na verdade, eu nunca tive a intenção, nunca passou pela minha cabeça que... Oi, por favor, pode prestar atenção aqui em cima. O Fernando é um cara muito legal, mas ele tem um problema na cabeça. Tudo bem, pode prestar atenção aqui em cima. Me dá essa câmera. Me dá essa câmera. O que é isso, senador? Senador. Essa câmera é minha. Não, essa câmera é minha. Isso aqui não está bem. Essa câmera é minha. Essa câmera é do senador. Policial, eu exijo que o senhor prenda este maníaco por atentado ao pudor e violação da moral e dos bons costumes. Ah, que moral e bons costumes. Ó, pra levar um, vai ter que levar os dois. Quando eu entrei, os dois estavam aqui numa agarração só. Ó, tem prova. Mas que absurdo! Tem prova. É, tá tudo fotografado. Calma. Vem todo mundo aqui pra casa. Aquela confusão. Polícia, estamos presos. E é isso. E tudo que eu queria... era resolver o problema do vestido pra casar com a Nara. Só isso. Fernando, mas você mentiu uma vez. Mas você mentiu várias vezes. E como é que eu vou saber que você tá falando a verdade? Eu não vou falar mais nada, Nara. Não vou mesmo. Porque sempre que eu falo, eu acabo prejudicando alguém com as minhas mentiras. Quando na realidade... a única verdade que eu tenho na minha vida é que eu te amo. Eu te amo muito. Eu amo você mais que tudo, Nara. É verdade. Vou te dar uma dica, viu? Quando ele não estiver coçando a orelha, é porque ele está falando a verdade. Obrigada, dona Nadir. Tia Nenê, viu? Oh, te amo. Eu também te amo. Mas por que que você não falou a verdade desde o início? Eu achei que a mentirinha não ia fazer mal. Essa confusão toda por causa desse vestidinho aqui da besta. O vestido. O vestido, isso é um Jean-Luc, meu filho. Passa pra cá. Mas que é o Jean-Luc? O bicho vai feio desse tom. Cadê o recibo? Que mané recibo? Esse vestido. Calma, cabo. Vai lá fora e traz todo mundo. Vai, quero falar com todo mundo aqui dentro. Acelerado! Tá com frio? E vocês todos aqui, pra sala do lado. Vamos! Eu tenho imunidade, eu sou senador da República. Eu tenho imunidade, que eu sou senador. Fui eleito pelo... Ô, senador. Nossa, cadê o cabo? Eu quero o cabo. Vamos entrando com calma, em ordem. Pode deixar. Calma, gente, calma. Vamos passando um por um. Pode deixar. Isso, na ordem. Tive uma ideia. Vamos fugir. Eu tive a mesma ideia. Então, dona Letícia e senhor Jean-Luc, já que vocês retiraram a denúncia de sequestro e como não há mais queixas, estão todos liberados. Eu só peço para que vocês não se metam mais em confusão. Cabo, dispensar. Dispensar. Um momento. Tá tudo muito bem, tá tudo muito certo, mas eu gostaria de saber, eu exijo saber onde é que tá minha mulher. Porque até agora ninguém me provou ainda que ela... Tá esperando o marido até essa hora da noite. Agora eu lhe pergunto, Moreco, eu posso saber o que o senhor tá fazendo na rua? Valentina, meu amor. Você ainda tá com vestido? Ah, não, tô de lingerie, não tá vendo, não. Tá cego, é? Lógico que eu tô de vestido. Oh,
seu senador. Oi. Tudo bem? Tô atrás do senhor há horas, pô. Até que enfim. Ô, Seição, posso saber como você achou a gente? Ô, senador, é o seguinte, eu instalei um microlocalizador dentro do terno do senhor, que é pra poder saber onde é que o senhor vai estar, pra ir sempre atrás, porque eu me preocupo muito, tenho muito carinho pelo senhor. Ô, Seição, meu bom homem, agora você me deixou até comovido, sabe? Como eu tô sem palavra pra dizer. Enfim, graças a Deus, deu tudo certo. Tá tudo bem? Tudo bem. Maravilhoso agora. Tá um pouco tô bem iludido, né? Tudo bem, né? Você acha que tá tudo bem, moleque? Você acha? Vamos pra casa, vamos. Vamos pra casa que o senhor... O senhor tem muito o que me explicar hoje, tá? Já pra casa, anda. Ah, antes de vocês saírem, este belíssimo casal, eu e Narinha, né, Narinha? A gente gostaria de convidar todos vocês para o nosso casamento amanhã. Ah, garoto! Você tá linda. Te amo. Gostou da festa? Dona Letícia, tudo bem que achamos recibos, mas precisava dessa festa toda. Educação mais rígida, ligada aos princípios religiosos, morais, né? E sinto que nós devemos ser esse paradigma que norteia essa juventude. Pensei que você não vinha. Vamos continuar o nosso papo, hein? Tá tudo bem, senador? Tá tudo bem? Como é que pode estar tudo bem numa situação dessa? Você me desculpe, eu volto. Com licença, pelo amor de Deus. Então, só vai? Vocês me dão licença, dá licença. O melhor vinho para a moça mais linda. Que maravilha! Vamos tomar no gazebo. Tomar onde? No gazebo, não é, Ronaldo? É, no gazebo. Se o Ronaldo não se importa, eu prefiro tomar aqui mesmo. Ah. Você e a Valentina se dão muito bem, né, Seição? Pelo amor de Deus, doutor, eu tenho o maior respeito pela dona Valentina, o senhor nem imagina. Ah, eu sei, eu sei. É por isso que hoje eu tomei uma decisão, sabe, Seição? Você daqui pra frente vai ser o segurança particular de minha mulher. Já que o senhor tá pedindo, eu faço tudo pelo senhor, vou ficar colado. Que bem. Tá feliz? Nossa, nem precisava. Grande senador, colado. Fernando. Oi. Você precisa mesmo ler esse livro, assim, agora, nesse momento? Não vai acreditar. Sabe que eu já fui a Mogi Mirim, não lembrava? Ah, é? Diz aqui, belíssima cidade para se conhecer. Mas não é nem por isso que eu tô lendo, não. Sabe o que que é? Eu tô procurando aqui qual é o melhor meio de transporte pra gente viajar na nossa lua de mel, sabe? Uma coisa mais incômoda. Ah, não, amor. Que? Ah, não. Você não vai fazer isso, né? Você não vai fazer economia na nossa lua de mel. Sabe o que que é? É porque eu tenho um contrato com a editora, eu só posso viajar para lugares que tem aqui no livro. Mas não vai ser Mogi Mirim. Fica tranquilo, viu? Ó, eu achei esse outro lugar aqui, ó. Aí, aqui, ó. Maravilha. Você vai adorar, sabe por quê?
amor. Finalmente, só eu e você. Assim como esse vinho foi feito das uvas amassadas, pisoteadas, espremidas, a minha filha nasceu de... Acorda, Belisar! Aqui no escritório, por favor. Sim, senhora. Olha, eu não sei onde é que eu estava com a cabeça quando inventei essa história de festa de casamento, sabe? Agora você reclama? Eu te avisei. E o pior que já começou com mais uma das suas mentiras. Ali, Titi, favor. Eu não minto. Hein? Não mente. Você pode enganar qualquer um, menos a mim. Sou sua tia. Mente. Mente muito. E o que é pior, você quando começa a mentir... Começa a coçar a orelha assim, ó, que nem um maluco. Titi, isso não é mentir, não. É só arrumar uma forma melhor pra conviver, entendeu? Sei. Aliás, a senhora sabe que isso aí é culpa sua, né? Eu entrei naquela loja pra comprar um anel pra senhora, do nada apareceu a Narinha. Eu tive que dizer que o anel era pra ela, né? Quer dizer o quê? Que era pra outra mulher? Outra mulher? Fernando, sou sua tia, te criei. Ela não ia entender, tia. Enfim, você acabou ficando noivo daquela caipira e eu fiquei sem o meu anel. Ai, Fernando, essa menina já entrou na minha vida me roubando. É, aquela menina tem nome. É Nara. E é a melhor coisa que já aconteceu na minha vida. Gente, eu não sei o que é, sabe? Quando eu tô perto da Narinha, eu me sinto mais alegre. Mais eufórico, só que num jeito calmo. É isso, num jeito calmo. Tá vendo? Às vezes uma mentirinha não faz mal a ninguém. Você acabou de reclamar do casamento. Reclamei da festa, não do casamento. Vamos, assina, querido. Tá, anda aqui. Que isso, R$2.000 de cajuzinho? Tem ouro no cajuzinho? Não reclama. Vou deixar ninguém comer esse troço, não. Não reclama, está barato, baratíssimo. E vou lhe dizer, viu, a festa é a melhor parte desse casamento. Aí eu não vejo a hora de... Hora? Começar. A hora de pegar a Nara no aeroporto. Titi, esqueci. Segura aqui, Almeida. Tira Almeida, essa roupa. Cuidado. Tá cheio de alfinete aqui. Eu tô Almeida, sentindo... Almeida, você não vai Almeida. Espetar pelo com meu menino, Deus, não. Almeida. Eu não sei o que a senhora tanto implica com a Narinha, viu? Caipira, não tem nada a ver com você. Ah, tia, depois de tanto tempo viajando, encontrar aquela brasileirinha amassando uvas no interior da França, foi mágico. Tem
Caipira, caipira e caipira. Tá, faz a gentileza pra mim, vai pro desembarque, depois eu vou estacionar o carro, tá? Tá, tá. Tira o cinto, vai indo pra lá. Obrigada, hein? Muita senhora, pode ver a cadeira, titia. Uou, tá maluco, meu filho? Cuidado aí, ó. Comprou carteira, é? Eu, hein? Oi, com licença. Hã? Bom dia pra você também, viu? Por acaso você teria aí o livro Viagem Muito e Gaste Pouco? Temos sim, senhor. Por que não está exposto? Está exposto porque não vende. Não vende porque não está exposto. Meu senhor, isso é um acordo com as editoras. Pega o livro aí pra mim, pega. Sem pressa, viu? Vai no teu tempo. Ninguém aqui está com pressa, não tem hora. Ah, que maravilha. Olá. Pelo que eu vi nas fotos, você é a Narinha. Ah, sim. E pelas fotos, você é a tia Nenê. Ai, querida tia Nenê, para o Fernando, tá? Para você, que tal a gente começar como Dona Nadia? É, sim, claro. E o Fernando tá onde? Ele foi estacionar. Deve ter tido algum problema, né? Para achar uma vaga, sabe como é? Ah, espero que não seja um problemão, né? Me deixar aqui esperando... Achei que ele estava louco para me ver. Ele está louco. Você não imagina o quanto. Dá licença. Ai. Alô? Oi, quer dizer que você chegou? Eu estou aqui na livraria Chatuíno. Já estou indo para a editora. Tá. Escuta aqui, deixa eu falar uma coisa para você. Eu tenho um acordo com a editora que o meu livro tem que ficar em exposição, não escondido atrás do guia de Mojimirim, tá? O que o senhor tem contra Mojimirim? Eu não tenho nada contra Mojimirim, eu tenho a favor do meu livro. Porque Mojimirim é uma cidade muito digna, de pessoas muito trabalhadoras. Já falei que eu não tenho nada contra Mojimirim. Talvez contra certas pessoas de Mojimirim que se metem na conversa quando não são chamadas. Engraçado, né? Lança um livro e já se acha. Não pensa que é melhor do que ninguém não, viu? Principalmente alguém de Mojimirim. Já eu posso me achar, né? Porque eu fui Miss Mojimirim. Você foi, meu amor. Você não é mais, né? Eu sou linda. Você não é mais. Não, você deu um chá, já passou. Já... Fernando! Não tem espelho em casa, não? Amor! Ah, ao invés de me esperar, você ficou aqui de conversinha com uma qualquer? Uma qualquer, não. O que, que é isso, gente? Que baixaria é essa? Só porque eu sou de Mojimirim? Ela é de Mojimirim. Amor, que saudade. Não parece, né, Fernando? Eu tô. Não, não tá. Você mandou a tia Nenê. Dona Nadir. A Dona Nadir veio buscar. E ficou aqui conversando com essa... Cidadã de Mojimirim, sim, com muito orgulho. Mas afinal, o senhor vai ou não vai comprar o livro? Claro que eu não vou comprar. Foi eu que escrevi o livro. Como é que eu vou comprar o livro que eu escrevi? O senhor que escreveu não quer comprar, imagina os outros. Vai voltar pra trás do guia de Mojimirim. Mas o senhor também tem problema com Mojimirim? Não, minha senhora, eu não tenho problema nenhum com Mojimirim. A senhora quer comprar um guia turístico de Mojimirim? Eu não, por quê? Com licença, por favor. Tá vendo? Mesmo você que é de Mojimirim, não quer nem saber de Mojimirim. Tá desprezando o guia de Mojimirim. Fernando, você vai continuar me ignorando pra ficar conversando sobre Mojimirim? Eu não quero saber de Mojimirim. Eu não tô nem aí pra Mojimirim. Eu nunca fui a Mojimirim. Mojimirim pra mim não precisa nem existir. Podia explodir Mojimirim. Mas eu não tô então, nem da aí. Onde você conhece essa mulher? Eu nunca vi esta mulher mais gorda na minha vida. É que eu nunca fui gorda, queridinha. Ah, nunca fui. Tá nem lógico que ele me conhece. Ele me conhece, ele tá disfarçando. Eu não conheço você. Tá disfarçando. Ei, Mídio, famoso nenhum mais dá porrada na mulher, dirige bêbado, sai pelado na rua. Pô, cadê o sangue desse povo? Cadê a paixão, cara? Falando em paixão, olha só que beleza. Acho que já fez Big Brother, hein? Não sei o nome dela. Não tô reconhecendo de costas, não. Já posou no ar? Ah. E olha lá. Tá rolando um barraco ali, ó. Tem certeza que é famosa? Todo mundo conhece. Ah, vai pra tua cidade lá, que é Mojimirim, encheu o saco de ouro. Gente, tem coisas incríveis para se fazer em Mojimirim. Ô, Fernando, eu acho que você... BBB tá indo embora, hein? Eu não consegui ver quem é. Quer saber? Vou atrás dela. Se eu não coloco nada no site hoje, meu chefe me mata. Marcelo. Pedro, essa aí, Emílio. Nara, Nara, olha pra mim. Nunca vi essa mulher na minha vida. Ah, filho. Amor,
Tô morrendo de saudade de você. Ai, também. Muita. Acredita em mim? Vamos ver. Então, eu vou confiar em você. Mas, amor, não mente pra mim. Eu aceito tudo, tá, Fernando? Olha pra mim. Menos mentira. Ih, meu amor, eu acho melhor você aproveitar que estamos no aeroporto e voltar. Tia, em vez de ficar falando gracinha, bota aqui a mão. Me ajuda aqui, me ajuda. Vai com a Narinha ali pra fora e me espera. Que eu vou pegando o carro. É mais fácil que ele passar as malas todas pra lá. Pode ser. Mas você trouxe o quê? Pedra? Não, vai lá. Vai tijolo? Que tá? Vara, não demora, por favor. De tanto? Não demora. Temos que resolver muita coisa da festa. Você não foi me enxergar nunca, sabia? Acho que é. Você não me conhece, não. Não, aqui não. Por que não? Aqui não tem ninguém aqui. Não, me leva daqui. Vambora daqui. Me leva pra outro lugar. Pra quê? Cadê o carro? O meu carro, eu acho que eu... O meu carro é porque não tinha vaga aqui. Eu tive que deixar pra... Não, foi pra... Onde é que eu deixei o carro? Ah, pai. Tá ali, com certeza. Vem. Ai, vocês são... E aqui eu não posso, eu sou famosa. É a minha famosa. Vem, acho que o carro tá pra cá. Público não dá. Fica comigo. Você de novo? Você veja, né? Ah, não. Pode ser, só pode ser perseguição. Não é perseguição, é questão de coincidência mesmo. Não, vem cá. Quem é esse cara aí, ô Valentina? Fã, maluco. Quem tá me perseguindo? Não sou seu fã, não. Você vai perseguir? Não mente. Não mente. Vai me dizer que o senhor não me atropelou hoje? Eu não atropelei. Depois me ofendeu. Me ofendeu na livraria. Me ofendeu. Senhor, não só a mim, como a Mojimirim. Mojimirim é uma porcaria. Mas eu não falei mal da senhora. Mas agora o vídeo tá me agredindo. Eu não acredito. Foi um esbarrão. Eu esbarrei na senhora. Esbarrão, meu senhor. Pelo amor de Deus, olha o que o senhor fez com meu vestido. Olha só, meu amiguinho, você vai ter que explicar essa história direitinho, viu? Você tá falando comigo assim por quê? Eu falo do jeito que eu quiser. Você tem toda a razão, né? Você tem o dono de voz merda, se não tivesse ser marido, pelo amor de Deus, gente. Vamos conversar numa boa, se for, por favor. Civilizados? Vamos ser civilizados? Por favor. Um pouquinho? Então tá, vamos evitar tudo isso, vamos ser amigos pra sempre. Quem sabe até um dia se adicionar numa página social. Eu vou pagar esse vestido. Tá querendo chegar onde? Eu vou pagar, o bicho quer pagar. Ele quer pagar. Quer pagar o vestido. Só esse vestido é do Jean-Luc. Ah, é seu, eu não sabia. Jean-Luc é o costureiro, mané. Eu sou costureiro, não. O senhor tem cara de costureiro. Costureiro de macho. Costureiro de roupa de macho. Mas vamos lá que eu vou pagar esse negócio aqui. Quanto é que deu essa parada? Tá, já que o senhor quer pagar, 18 mil reais. 18 mil? Ih, vamos conversar, gente. Eu nem preenchi. Não, vamos começar a trocar uma ideia. Olha só, segura aqui pra mim. Não vamos esquecer esse negócio de pagar. Tu acha que essa coisa de paga, gastar dinheiro à toa, isso é uma bobagem. Olha só, daqui o tecido novamente. É só a gente dar um caimento nele. Pera aí, deixa eu botar aqui pra... Ai, meu amigo, agora azedou! Olha o que você fez, o seu idiota! Se a gente coloca o tecido assim... Não, dá pra tirar a mão do meu peito? Tira a mão do peito dela? Tira você também. Não, deixa ele colocar no seu peito, que ele fica mais calmo. Meu amigo, deixa eu conversar uma coisa com você. Opa! Olha só, moça, fica tranquila. Ah! Aqui, ó, a mão aqui, que não tá... Mas você fez mal nenhuma. Ah, Deus, meu carro. Pelo amor de Deus, faz... Cadê teu carro? No meu carro? Ali. Olha só. O cabe nele? Tá me chamando de gordo? Tô. Eu tô meio gordo, meu amigo. Fala do peso. Então vambora, vamos fugir, vamos fugir. Eu não vou fugir com você. Vai fugir comigo sim. Você quer ir pela ordem pra linha amarela, gente? Vamos embora. Deixa eu abrir a porta aqui. Calma, gente. Vamos, gente.
Vamos fugir! Seu Manel, alguém tem que dirigir, né? Vai pra frente! Eu estou indo pra frente, só não quer dirigir, não. Desculpa! Vambora! Pode ser o cinto de desculpa, senhora! Você só parece um imã nesse tempo, né? Aliás, parabéns, hein? Olha, é bem rígido. A senhora tem o silicone? Eu nunca fui a favor de silicone, mas a senhora tem uma... É o carro do Fernando. Vem, querida. Mas eu tenho que pegar minha noiva. Ah, depois você pega a sua noivinha. Tá, agora a gente tem que virar do papo. Vamos lá. Acelera. Vai. Opa. Tia, sou eu. Sim. Não sabe o que é, tia? Acelera, que ele tá perto. Acelera. Sim. Pelo amor de Deus. Anda. Agora, rápido, gente, é o seguinte, leva a Narinha pro hotel, vê a tua mentira que depois eu explico, tá? Meu amor, vamos pegar um táxi, no caminho eu te explico, tá? Vem comigo. Eu sei. Você não vai deixar meu chefe. De novo, vai. Calma. Eu tô mandando umas imagens agora. Coloca uma chamada assim. Barraqueira misteriosa. Descubra quem foi a ex-BBB que aprontou de todas no aeroporto. Essa é quente. É, chefe. Essa é quente, eu te garanto. Tô mandando. Tu vai me matar. Olha aqui. A não ser que essa seja uma forma peculiar de falar sobre a pessoa que está ao seu lado, suponho que esse simpático rapaz não seja o seu marido. Ah, me achou simpático? Então você vai adorar o marido dela. Como é que eu vou explicar pro meu marido que eu saí de casa com uma roupa e voltei... Calma. Como é que eu vou explicar pra minha noiva que tem uma mulher seminua no meu quarto no dia do meu casamento? Moça, a senhora vai ter que ir embora. Com esse paparazzo aí fora, você acha? Eu não saio daqui nem morta. Fernando... Pra quem não se conhecia, você ficou amigo muito rapidamente desta ex-Miss Mojimirim. Como é que é? Que história é essa ex-Miss Mojimirim? Ah, isso foi antes do Big Brother. BBB? Não, vai insistir com isso? Você vai me dizer que você não sabe que eu sou ex-BBB? Até por isso que o fotógrafo tá aí. Eu sabia que não podia estar tão interessado na ex-MMM. Ex-MMM? É a Miss Mojimirim. Vem cá, você vai continuar ofendendo Mojimirim, é isso? Mojimirim é uma porcaria. Que tom é esse? Desculpa, eu não quis falar grosseiro com o senhor, que é uma simpatia, uma pessoa que tem um astral maravilhoso. Isso aí deve ser Libra. Ah, que bom. Mas o papo tá bem animado. Melhor eu convidar a sua noiva, que está na sala esperando. A Narinha tá aqui? Sim. Ela fez um escândalo dentro do carro. Se recusou a ir para um hotel. O que você falou para ela? O que você pediu. Inventei uma mentira. Só que eu nunca ia imaginar que você estaria com a ex-Miss Mojimirim seminua no seu quarto. Meu Deus. A melhor coisa que você faz é o quê? É falar a verdade. Só tá maluca? Não, a senhora está completamente fora do eixo. Aliás, todo mundo aqui, menos o senhor, tem uma simpatia. Eu admiro muito a sua personalidade. Deixa eu lhe falar uma coisa, titia. Não viu como é que ela ficou na livraria? Não vai ter casamento. Por isso mesmo, meu querido, a verdade é o melhor caminho. Vou pensar em alguma coisa. Quer uma água? Suco. Vá. Amorzinho. Então é isso? Isso o quê?
Isso que a tia Nenê me falou. Dona Nadir. A dona Nadir? Tia Nenê. A dona Nenê, tia Nadir, ela às vezes exagera. Ela disse que você não parou, porque você está com dúvidas. Isso. Ele está completamente cheio de dúvidas. Já eu, meu amor, eu tenho certeza. Isso, abre a dona Nadir lá no meu quarto, ver se aquele vazamento já passou. Se não passou, você tenta dar um jeitinho. Vazamento. Vazamento. Eu estou indo. Que dúvidas? Por que que você não parou o carro? Eu lembrei, né? Eu estava na dúvida se os rapazes tinham limpado a poeira que ficou aqui porque eles rasparam o teto. Aí eu lembrei que eles não tinham limpado. Aí eu resolvi vir na frente para tentar baixar a poeira. Mas se você chegar, foi isso. Era essa a sua dúvida? Uhum. Pois não foi isso que a tia Nenê falou. Você vai ter que me explicar melhor. Vai dar para fazer alguma coisa com isso aqui? Acho que um pano de chão. Super fashion, mas um pano de chão. Ai, meu Deus do céu, eu tô perdida. Eu tive uma ideia. Se a gente conseguisse um vestido qualquer e disser que derramaram um café no vestido dela, hã? Ideia maravilhosa essa. Mais esfarrapada essa desculpa do que o meu vestido, né, ô gênio? Não conhece meu marido, não. Ele é muito controlador. Eu preciso de uma história muito melhor do que essa. Ai, meu Deus, espera que não seja ele. Ai, meu Deus. Oi, Calzinho. Ah, com saudade? O quê? Como assim? Foto minha? Na internet? Impossível. Impossível. Não, não sou eu. Não era eu, meu amor. Que isso? Não, se eu rasguei meu vestido? Lógico que não. De onde você tirou isso? Inventa cada uma, moreco. Não, pra casa eu não vou agora, né? Agora não dá pra eu ir pra casa. Não dá pra eu sair do spa, porque senão meu tratamento vai pro buraco, meu amor. E você não me quer linda? Linda, sim, cheirosa, arrumada, bem gostosa pra você? Com vestido, lógico, é claro que é com vestido. Tá bom, vou desligar, tá bom? Vou desligar porque eu vou entrar na banheira de chocolate agora. Beijinho, morequito, beijinho, saudadinha, beijo. Aí, aí, hã? Perdida. Sério, eu tô perdida, gente. A minha sorte é que a mulher da foto só aparece de costas. Mas ele reconheceu pelo vestido. Eu tenho que voltar pra casa com esse vestido. Aí ele acreditou que não era você? Lógico. Teodoro confia em mim. Ih, fazer o meu agora. Oi, doutor. É, doutor Sena, tudo bem? É, se eu sei da dona Valentina? Não, não, porque eu saberia da dona... Ô, doutor, o senhor não lembra que hoje o senhor me liberou o dia inteiro, né? Pra folga, pra eu cuidar da minha mãezinha. Ela tá mal, doutor. Acho que ela tá se despedindo. O senhor também tá me despedindo? Calma, doutor, eu estou indo pra aí imediatamente, tá? Um abraço. Ele quer que eu saia com ele pra ir atrás de você. Isso é que é confiança. Tá, quem vai dar um jeito nessa história aí é aquele gordo do teu sobrinho, porque a culpa é dele. Você jura que era isso mesmo? Claro que eu juro, Lara. Eu te amo, eu só quero o teu bem, amor. Não, melhor não. A gente é quase casado, Narinha. É, quase. Quase, né? A gente vai ser casado mesmo quando meu pai fizer o brinde matrimonial, no nosso leito nupcial, com o vinho que ele fabrica e a família toda olhando. É uma tradição. É muita informação, né? Tem teu pai, tem o negócio do vinho que ele fabrica, é. Família no leito nupcial, brinde. Não que eles vão dar nota também? Não, né? Seu bobo, eles só vão fazer o brinde. E eles estão vindo pra cá. Pro nosso casamento, civil e religioso. Peraí, Narinha, a gente combinou que ia ser só uma festa. Você sabe que eu ainda sou casado. Eu tô vendo a coisa da papelada. Você jurou que tava vendo isso. Não, eu jurei e vou. Essas coisas levam tempo, né? Então é melhor você acelerar, Fernando, porque eles estão chegando. E sabe como é que é, né? Só tem lua de mel com casamento completo. Mas, Narinha, acho que mais falta me acontecer. Fernando! Fernando! Eu não consegui conter o vazamento, ok? É melhor você ir até lá, porque eu lhe digo, querido, aquilo lá está prestes a desabar. Mas a senhora tentou? É, e como tentei, mas eu fui um insucesso também, né, meu amor? Com este pano de chão que me deram. Chega esse pano de chão, não? É, meu amor, eu vou dar uma saidinha, mas eu já volto, tá? Me espera aqui. Já. De novo. Você tem que ir embora. Meu sogro tá chegando. Não vou embora. Eu só saio daqui vestida no meu Jean-Luc. Onde é que eu vou arrumar um vestido com esse tecido aqui? Você não falou que é exclusivo? Os Pereiros mentem. Eles mentem muito. Sabe o que
que você faz? Você vai lá no ateliê dele, leva esse farrapo e me consegue outro igual. Você não está entendendo a gravidade da situação. Eu acho que você é que não está entendendo a gravidade, meu camarada. Você vai agora no ateliê do Jean-Luc e vai trazer o vestido pra gente. Acho que você entendeu agora, ou não? Agora entendi que você tem didática. Ela já não tem a didática boa. Você fala bem. Você devia, inclusive, fazer, sabe, porque é rádio, trabalhar. Tá aqui o endereço, ó. Tá ok. Tô achando que meu problema era o preço do cajuzinho. É o quê? Você tem as horas de mamãe, sabia? Vai! Tô indo. Nossa, dinheiro. Deixa eu apresentar. É esse meu pai, Heraldo. Esse é meu tio, Belisário. E esse é meu primo, Pompílio. Prima, como você tá linda. Ai, obrigada. Obrigada. Obrigada, obrigada, filho. Deixa eu continuar aqui. E esse é o Fernando, meu noivo. Eu só tenho uma coisa a dizer. O casamento está acabado. Ai, muito prazer. Eu sou a tia do noivo. Ou será do ex-noivo? Muito prazer, dona. Esquecemos o dona e ficamos com tia Nenê. E eu adorei a história de acabar o casamento. Mas tá todo mundo contra mim? Não precisa chorar. Ela não está chorando, não, meu filho. Para de agarrar. Apegado o garoto, hein? Imagina, são primos criados juntos, unicarne. Primo, pode? Primeiramente, gostaria de dizer que é um prazer conhecer meu futuro sogro. E segundo, por que o casamento está acabado? Esta casa não está em condições de receber minha filha. Ah, isso é verdade. Você tem toda a razão. Realmente a reforma não ficou pronta a tempo. Mas nós vamos ficar num hotel até que a reforma acabe. Que máximo! Sempre quis dormir no hotel. Sempre brincava de suíte presidencial com a Narinha. Lembra, prima? Não precisa contar, não, tá? Não precisa contar, não. Até porque a suíte do hotel é pra mim e pra nada. Seja, vou te dar mais uma chance. Bem, de qualquer jeito, vou deixar umas caixas do meu vinho aqui para a festa. Tragam o vinho e cuidado com as caixas, hein? Isso é muito valioso. É que o papai é um dos melhores produtores de vinho lá da nossa cidade. Um dos melhores, não. O melhor. Verdade? Tem o Vito, que o vinho dele é uma delícia. Mas tirando o do Vito, o meu é o melhor. É, se bem que tem o Dr. Matoso, oh, o vinho do Matoso. Minha. É bom patalho. Tirando o do Vito e o do Matoso, não tem para ninguém. É o meu. Mas tio Leôncio ainda faz vinho. Morreu. Tio Leôncio morreu. Chega dessa confusão, que situação é essa? E essa aqui vai com a gente para o cartório, hein? É que eu disse que a gente está indo para o cartório. Cartório? Sim, o cartório! Bom, vamos todos, né? Mas se é para ir, então vamos agora. Vamos? Vamos então. Vamos indo, vamos indo. Vamos pro cartório. Vamos levar o vinho? Vamos indo, vamos indo. O vinho da casa, o vinho da tradição. Querido, na boa. Amor. Oi. Por que aquele moço tá tirando foto nossa? Então, eu contratei, ele é um fotógrafo contratado, né? Que eu quero registrar todos os momentos. Cometrado? Vamos indo, vamos indo. Dona Letícia. Oi. A senhora já viu isso aqui? Olha só, 5 metros de seda, R$3.500. Confere. 10 metros de linho belga, R$4.000. Também confere. Agora, presta atenção aqui nessa, olha. 40 garrafas de vinho Bordeaux, R$5.000.
Isso não confere. Não confere, não pode ser. 40 garrafas de vinho Bordeaux? Não, senhora, dona Letícia. São 40 garrafas de vinho Bordeaux. Isso sem nota fiscal, sem recibo, sem nada. Dona Letícia, isso é um problema sério. Problema sério é o Jean-Luc ter voltado a beber. Nós perdemos quase todas as nossas clientes por causa da bebida. Mas aí eu concordo com a senhora plenamente. Porque uma firma séria não pode fazer compras sem nota fiscal, né? E agora, hein? Onde será que ele enfiou essas garrafas? Porque é impossível ele ter bebido tudo de uma vez só. Ah, mas eu vou procurar até achar e vou jogar tudo fora. Ah, 110. Chega. Tem certeza? Absoluto. Que bom. Então vamos resolver. Não. Fica aqui enquanto isso eu vou ver se a documentação tá tudo certo, tá? Ah, então vamos ajudar. Vamos lá ajudar também. Não, ainda não, amor. Espera, eu já volto, chamo vocês. Então leva essa garrafa e pede pra pôr no gelo. É importante o vinho estar na temperatura exata. Ô, filho, meu filho, dá pra tu tirar a mão da perna da minha noiva? Oh, primo, pode. Claro! Bota no gelo! Eu estou com uma certa pressa. Eu estou precisando do seguinte, ó. Já sei, o senhor é o fornecedor de vinhos. Muito bom você tá aqui. Porque eu tô precisando de uma nota fiscal da compra de 40 garrafas. Ah, não, nada a ver. Não, isso aqui é do meu sogro, que ele tem negócio de vinícola, sabe? Ele vai abrir um vinho lá no leito nupcial e ele tá achando que isso tudo aqui é um cartório, né? Eu não sei nem o que eu tô explicando isso pro senhor, porque o que eu preciso... Ah, tá aqui. Eu preciso de um vestido com essa estampa aqui. Ah, é um pano de chão muito chique. Mas não tenta me enrolar, não, tá? Eu preciso dessa nota fiscal. Nota fiscal, pano chique. Nada disso. É que o senhor é surdo, né? Surdo feito uma porta. Eu devo estar ficando cega. É você mesmo, Fernando? Letícia. O que você está fazendo aqui? Eu te pergunto o que você está fazendo aqui. Eu trabalho aqui. Você veio assinar os papéis do divórcio? Ah, não, eu vou assinar. Já tá mentindo de novo, né, Fernando? Você não muda, né? Você lembra que foi por isso que a gente se separou. Depois dizem que mentir não é bom. Hã? Oi? Quê? Por quê? Quê? Aonde? Bom, já que você não veio assinar papel nenhum, me fala que eu tô curiosa. O que você veio fazer aqui? Ah, sim. Letícia, é o seguinte, eu estou precisando de um vestido com essa... Pera, ué, cadê? Ah, ouve. Não, menino. O dedo não me sinta... Só um minuto. Eu estou precisando de um vestido com essa estampa aqui, ó. Você poderia me ajudar? Não. Não, ótimo. Ué, por que não? Você tem coragem ainda de falar isso? E o nosso divórcio? Quando é que você vai assinar os papéis? Você está me pedindo uma pensão absurda. Nada mais justo pelo que eu passei. Não tem nada... Epa. Baixa o tom, porque o errado aqui é o senhor. Viu? Até seu Gerardo, que é surdo, sabe que você é errado. Mas ele ouviu o que você falou. Ué, quer mil reais? Uhum. É surdo aonde, esse isso, homem? Isso, ele está de caô comigo, isso parto. Aqui. Foi no parto sexo. Dona Letícia, a senhora tem toda a razão. Se o senhor vendeu as garrafas, tem que dar a nota fiscal, né? Eu quero a nota fiscal. Isto é um pesadelo que está acontecendo aqui. O senhor me fala um negócio, ele entende. Os recibos estão aqui. Você já pode trabalhar. Dona Letícia, a senhora está gritando por quê? Para trabalhar. Eu estou falando para você que a coisa está sem sentido aqui, essa conversa, Letícia. Vai. Ô, Letícia, deixa eu te falar uma coisa. Eu não quero brigar. Não quero. Vem cá, você quer o vestido, né? Vestido. Você quer o vestido, né, meu amor? Te dá um vestidinho, vai assim. Vai dar vestido. Vai dar um vestidinho, que assim. Ótimo. Mas antes, você vai ter que assinar os papéis do divórcio. É. Tá bom, Letícia, eu assino. Repete. Eu assino. Segura aqui nessa posição que eu vou buscar os documentos. Eu já volto, não vai respira. Graças a Deus. Fernando, amor, o que está acontecendo? Papai está quase explodindo lá no carro. O que você está fazendo, Fernando? Posso saber? O que eu estou fazendo? Eu tô. Aí é que tá. Eu tô esperando, né? Esperando o quê, Fernando? O quê? Hã? O quê? Esperando o quê? Esperando. O quê? O quê? Hã? Para de enrolar, Fernando. Isso aqui é um cartório, é? Cartório, claro que é cartório aqui. Isso aqui é cartório. É? Tem coisa de experimentar roupa? Tem coisa de experimentar. É cartório dos outros. Nada. Agora, o senhor Gerardo, já tá tudo certo aí? Senhor Gerardo, oi!
Tudo bem aí, Prão? Não, aguarda um pouquinho. Vou precisar da sua assinatura aqui, tá? Viu? Seu cartório aqui. Agora só faltou assinar os papéis de divórcio. E aí eu sou só seu, meu amor. Juro, amor. Feliz, é. Te amo. Agora eu sei pra quem é o vestido. Tudo bom? Que vestido? Uma surpresa. Uma surpresa que eu vou fazer pra você se alguém deixar eu fazer a surpresa. Vem, Fernando. Vem, vamos lá. Licença, aqui que eu vou... Sim, eu não apresentei. Satanara, Nara Satan. Tudo bem? Tudo bem, querida? Magrinha, Fernanda. É, você também já foi. A gordura transfere, né? É verdade. Que amor. Opa, oi. Tem mais aqui. Antes de eu te liberar, aqui, tá? Tem mais isso aqui. Antes agora? Você, você... Tá, oi, não, tem mais aqui. Aqui é a pensão. Ai. E dá logo outro que eu já assino, tá bom? Assina, que é pra já não finalizar a minha vida, assina, tá bom? Já assinei. Obrigada, viu? É um prazer. Finalmente, graças a Deus, seu dia mais feliz da minha vida. Eu vou lá dentro ligar pros advogados pra resolver logo isso. Sou só seu agora. Oh, que bom. Cadê aquele infeliz com o meu vestido? Do jeito que aquele gordo é enrolado, eu tô achando difícil esse vestido aparecer, hein? Eu só não me rasgo toda que... Não tem mais nada pra rasgar. Calma aí, fica calma que eu vou resolver o negócio. Tô ligando aqui pros contatos meus. Aleluia, né? O Atílio, é o seguinte, ó, chama o Renan que eu tenho um servicinho pra vocês aí, tá bom? Vocês vão até o ateliê do Jean-Luc. Como assim não sabe o que é ateliê, rapaz? O que é ateliê? Dá um jeito aí e descobre. É um servicinho bom pra vocês. Vai ser bomba. O casamento está acabado. Isso não é jeito de tratar o pai da noiva? Muito menos o tio. Menos ainda o primo preferido da Narinha. Calma, gente, calma. O Fernando acabou de resolver a parte chata da burocracia. E agora vem a parte boa, não é? Que ótimo. Esse senhor é o tabelião? Como vai? Tudo bem? Seu Geraldo, eu já posso assinar os papéis? Não, senhor. Primeiro, o senhor tem que assinar aqui. Ah, tá. Bom, então eu vou assinar. Vem, Narinha, assina também, ó. Vou assinar aqui. Agora você assina aqui embaixo, aqui, ó. Vou deixar bem aqui presinho pra não voar. Assina aqui. Assina. Aí, tá aí. Espacinho pronto. Pronto, assinou, tá ótimo. Tá aqui o papel. Muito obrigado. E vivos noivos! Mas e o anel? O que que tem? O senhor tem que dar um anel. Por quê? Por que que eu tenho que fazer isso? Como assim, por quê? Porque é tradição. Na nossa cidade, o noivo dá o anel. E, gente, o que é isso? Os anéis de casamento. O noivo e noiva sem anel, o que é isso? Não, é aliança, amor. É que lá na minha cidade eles chamam tudo de anel. Sim, a aliança vai ser entregue na festa, né? Não me venha com miserinha, não. Os anéis têm que ser joia da boa. Cara, pode deixar. Paulo, nós vamos indo. Então, como assim vamos indo? E o vinho? Temos que abrir o vinho. Tá gelado? Isso. O tabelião não autorizou. Quebra esse vinho aqui. Como é que... O senhor não conhece a tradição? O vinho tem que ser tomado aqui, agora. Pera. O senhor não é desse esse vinho, não. Esse vinho é meu. O senhor tá confundindo. Esse vinho é meu, amigo. Solta! Eu tenho recebo. Larga o vinho do meu irmão! Eu tenho recebo. Pra quem eu recebo? Não, recebo do vinho daqui. Não, larga o vinho do meu pai. Não, vou largar o vinho do meu pai. Larga, eu tenho documento. Larga, que isso? Na hora da tentar reconciliação, não. Que bagunça é essa? Isso é coisa de família, eles estão negociando lá. Deixa isso só lá. Eu quero saber se você vai cumprir com o nosso acordo. O que você acha que eu tô fazendo lá dentro? Tá procurando o vestido que você tanto quer. Cadê o vestido? Não tô vendo o vestido. Cadê o vestido? Não, vestido. Não tem, não posso. Acabou. Como? Não tem o quê? Acabou. Não tem. Tá louca? Não é possível. Eu vou te explicar uma coisa muito devagarzinho pra ver se você entende. Se você é fronteiriço, você tem dificuldade de entender. É o seguinte. Você é que eu não conheço. Presta atenção! Alta costura, meu amor, é assim, eles fazem uma ou duas peças no máximo, tá? Acabou. Ih, eu sabia que eu não podia confiar em você. Eu sou um trouxa que confia nas pessoas que você fala. Eu só não vou discutir. Eu estou na beira de uma escada, eu sei que você é capaz. Eu só vou te falar uma coisinha, tá? Se você quer tanto esse vestido assim, eu posso te dar o endereço da outra pessoa que comprou outra peça. Se você for na casa da Mariazinha agora, que essa outra pessoa que comprou essa outra peça, você chega lá, ela vai até curtir. Tá, eu vou. Tá, o que mais falta acontecer na minha vida, meu Deus? Jesus Cristo amado, que isso, pelo amor de Deus? Que gente é essa que você trouxe pra cá, pelo amor de Deus? Pisou nessa luva, vai matar! Pega! Ô, gentinha, pra gostar de beber! Mas esse vinho é meu, eu vou beber o vinho! Pá!
pai! Que coisa ruim! Eu não sei como é que o Jean-Luc aguenta beber uma coisa dessa! Ninguém aguenta beber isso! Eu vou lhe mostrar quem é que aguenta o quê? Vamos indo, gente, que eu estou um pouco atrasado! Vamos, vamos! Cabra, botou a boca no meu gargalo! Calma, papai! Desculpa! Pisado no meu pés! Obrigado por nada! Obrigado por nada! Ei, pinguço! Olha aqui, ó! Caramelizaram! Calma, seu filho da puta! Ronaldo! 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 Que foi, Mary? Os convidados já chegaram? Estão chegando. Não quero que falte nada, Ronaldo. Adorei essa iluminação. Tudo clean, suave, brilhante. Parece dia. Mas é dia. Você marcou uma festa de dia. Ah, foi? Foi? Último grito, Ronaldo. Agora me lembrei. Cadê o palhaço que eu contratei? Mary, pelo amor de Deus, ele não é palhaço. Ele é comediante stand-up. Mas ele ainda não chegou. Isso mesmo, Ronaldo. Stand-up. Dizem que isso é o último grito. Ele é bom mesmo? Ele é ótimo. Falam que ele é um cara sério, tem uma cara de sonso. E quando você menos espera, ele solta uma piada. Pra usar